Olá, muito boa noite para você que nos acompanha aqui na FFDF TV, o canal no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal. Estamos juntos para mais um grande jogo do Candangão BRB 2024, ao vivo aqui do estádio Bezerrão no Gama. Daqui a pouquinho, bola rolando para Gama e Ceilândia, oitava rodada do nosso Candangão BRB 2024, um jogo que promete muitas emoções, segundo e terceiro colocados do campeonato, numa grande disputa em mais uma partida deste nosso campeonato, que vem trazendo muitas emoções ao longo de todas essas rodadas. Vamos chegando à parte final da primeira fase, a fase de classificação. E eu tenho aqui ao meu lado, trazendo sua análise e os seus comentários, João Paulo Nunes. Boa noite, João Paulo. Boa noite, Antônio Lacerda. Boa noite a todos ligados aí na telinha da FFDF TV. Antônio, um jogo que vale muito para, principalmente para o Ceilândia, né? Para o Gama, é mais pensando em se classificar melhor colocado. O Gama já está classificado matematicamente para as semifinais. Então hoje a equipe quer mesmo, né, se garantir ali, até assumir a liderança, né, torcendo contra um tropeço do Capital. E a equipe do Ceilândia na terceira colocação, buscando afirmar, né, sua classificação, precisa de pelo menos um empate ali para tentar ficar mais tranquilo para a última rodada, porque caso tropece, pode ser ultrapassado, né, pelo Brasiliense, e o Paranoá, que venceu, já está ali um ponto atrás, né? Então o Ceilândia está um pouco pressionado, né? E o Gama joga mais tranquilo. Gama 100% em casa, né? Não perdeu nenhum jogo disputado aqui no Bezerrão. O Ceilândia, 5 vitórias, 1 empate e 1 derrota. São defesas bem sólidas. O Gama sofreu apenas 2 gols. O Ceilândia sofreu 7, mas 5 desses 7 foram na goleada para o Capital. Mas é uma defesa também muito boa. E o ataque também é o melhor da competição do Ceilândia, 17 gols. E o Gama tem o segundo melhor ataque, 14. Então, esses números mostram que as equipes são mesmo uma das melhores equipes do campeonato. Não à toa estão na segunda e terceira colocações. Maravilha, e portanto a expectativa do João Paulo Nunes, já trazendo a sua primeira análise nessa nossa transmissão aqui na FFDF TV. E eu já chamo lá na beira do campo, a Stephanie Fernanda está com a gente, trazendo as primeiras informações para o jogo. E teve informação de última hora, né, Stephanie? Não tivemos o contato ali com a Stephanie. Não conseguimos falar ali com a Stephanie, daqui a pouquinho ela vem falar com a gente, mas vamos fazer o seguinte: a Stephanie, um pouquinho mais cedo, conversou com os dois treinadores. Vamos ouvir então, na verdade os dois treinadores não, conversou com o Cícero Júnior, treinador com Gama, e com o Léo Roquete, que é auxiliar do treinador Adelson de Almeida do Ceilândia. Vamos ver o que eles falaram sobre essa partida. Boa noite a todos, mais um jogo importante, mais um jogo decisivo contra uma grande equipe que está brigando lá em cima também. Esse jogo vale praticamente uma garantia de estar entre os dois primeiros. Então vai ser um grande jogo contra uma grande equipe que ficou ali entre os dois primeiros do campeonato quase todo. O Ceilândia fez um grande campeonato ano passado, manteve boa parte do grupo. A gente estudou bastante o Ceilândia e esperamos fazer um grande jogo hoje. Antônio. Encerrão. Bom, boa noite a todos. O jogo mais importante para a gente, tanto para o Gama, né? Claro que o Gama já conquistou o objetivo da classificação. Está invicto em casa, isso é um fator importante. Mas a gente vem aqui com muita concentração, muito foco. Tivemos uma semana bem desgastante. Mas é um jogo importante, porque nós precisamos buscar nossa classificação. Enfim, viemos com tudo. Vamos tentar buscar a classificação aqui hoje. Antônio. Maravilha, ouvimos aí, portanto, as expectativas, tanto do lado do Gama quanto do lado do Ceilândia, João Paulo Nunes. Antônio, o Cícero falou bem, né? É a definição de quem vai ficar ali nas duas primeiras colocações, né? Ou brigando pela liderança, ou ali na vice-liderança, né? Lembrando que dá uma vantagem, né, para as semifinais. Então, é importante se classificar na primeira ou na segunda colocação. Já o Ceilândia, o Léo Roquete falou, né, que a
teve a maratona aí de jogos, né? Teve a Copa Verde no meio da semana, que o Ceilândia poupou, mas teve alguns jogadores que entraram durante a partida. Aí o Ceilândia também até chegou a perder o lateral direito, o Weasley, por lesão. Maravilha! Antes dos times entrarem em campo, vamos fazer o seguinte, João Paulo Nunes. Vamos fazer uma pausa para tomar um cafezinho do sítio e já já a gente volta. Isso aí, estamos de volta ao vivo aqui, estádio Bezerrão, agora em definitivo para o início da partida, ainda esperando os times ali para o protocolo, já já teremos execução do hino nacional brasileiro, momento que eu aproveito então para mandar um abraço para o pessoal que já está aqui com a gente, acompanhando a transmissão na FFDF TV, a Nayara Aparecida, Jacivaldo, Edmilson, o Mário Paiva, Matheus Cardoso também por aqui, Ábida, Poliane, Roberta Alves... Também aqui com a gente o Eduardo, o João Batista, Pio Júnior, Felipe Luiz, Júlio Silva, Ricardo Francisco, Jean Fernandes, Mírio Souza, Maria do Carmo, está lá em Ouro Preto, a mãe do Ramon, em Santa Rita de Ouro Preto, Minas Gerais. Genivan Gomes também com a gente, o Lucas Marrão, Natanheiro, Fábio Araújo, Bruno, Meire Ellen, Bruno também aqui com a gente. Pessoal do Meridional Tintas, o Manuel Messias, Milton Pereira Fraga, Dr. Milton aqui com a gente acompanhando mais uma vez, Aldo José também, Tennyson Fialho, João Gabriel, Geraldo, Capitão Ostrove chegando aqui também acompanhando. Diz que estreando a sua camisa do Gama, Adriane Alves com a gente, também Cristian Mesquita, Isaías Duarte, Francisco Lima, muito obrigado Daniel Carneiro, Claudemor Lima, obrigado a todos vocês que já chegaram por aqui, já mandaram a sua mensagem e também não se esqueçam, deixem seu like e compartilhem o link da nossa transmissão. Antônio, aproveitar para mandar um abraço para a dona Algemira, mãe do Lindomar, né, que é segurança que inclusive está trabalhando aqui no jogo, ele falou que ela sempre assiste, né, ligada na TV. Então, um abraço para a dona Algemira. Manuel Soares lá no Pedregal também acompanhando a gente. Felipe Ferreira, Bruno Santiago, Lucas Alexandre, obrigado a todos. As duas equipes já no gramado, você já acompanhando aí. Nós vamos acompanhar agora a execução do hino nacional brasileiro. Vamos acompanhar.
Aí, portanto, a execução do hino nacional brasileiro. As duas equipes vão se cumprimentando por ali. Nós vamos às informações aqui para o início do jogo. Vamos começando com a equipe de arbitragem. Quem apita o jogo é Maguielson Lima Barbosa. Assistente número 1, David Souza Santana. Assistente número 2 é o Lucas Costa Modesto. O quarto árbitro, Francisco Diego Bezerra. Esse é o time que vai comandar o jogo nesta noite aqui no estádio Bezerrão. Vamos agora às escalações das duas equipes. Começando o comandante, o Gama do técnico Cícero Júnior vem a campo com o Renan Rinaldi, número 1, 22 Cezinha, 4 Pedro Romano, Wellington tem a número 3, número 6 para o PH. Kaefer tem a número 5, 8 Adenilson, 10 Dieguinho. O Gui Mendes é o número 7, o Ramon é o 11 e na frente Nunes com a camisa número 9. Já o Ceilândia escalado por Adelson de Almeida com 1, Thiago Santos, 2, Paulinho, 3, Euler, 6, Batiuga, 16, China. O Bosco número 5, 23 é o Pedro Bambu, 10, Cabralzinho não, mudança de última hora. 19, Nolasco no lugar do Cabralzinho. 19, Matheus Nolasco, 7, Kennedy, 11, Felipe Clemente, 20, Romarinho, João Paulo Nunes. Surpresa na escalação aí do Ceilândia, de última hora, opção do técnico Adelson de Almeida. Já o Gama repetindo a sua escalação. É isso aí, Antônio. O Gama, né, repetindo a escalação, se eu não me engano, é a primeira vez que o técnico Cícero Júnior consegue repetir uma escalação, né, tanto problema de suspensão, desfalques, jogadores que chegaram, né, com o tempo. E destaque, Antônio, para o artilheiro da equipe, Nunes com 4 gols, é, outros vários jogadores que estão bem, Pedro Romano e o Wellington fazendo uma defesa sensacional, Renan também é um dos goleiros menos vazados. O Gui Mendes sempre muito bem, o Caio entrou muito bem no time. E pelo lado do Ceilândia, a equipe também é a mesma, Antônio. A única mexida é o Júlio César, que deixa o time, e entra o Bosco que começou o campeonato como titular. Então são duas equipes que estão bem entrosadas, tem grandes técnicos, então tem tudo para ser um grande duelo entre duas grandes equipes que já foram campeões candangas, né? Como eu falei, pelo lado do Ceilândia, tem o desfalque do Wesley por lesão e o Cabralzinho acabou sentindo. Esse é um grande desfalque, Antônio, porque ele tem 2 gols e também 4 assistências na competição. O Cabralzinho na camisa 10 da equipe, mas o Nolasco também é um jogador que sempre vem entrando bem, né, dando qualidade ao passe ali do Gato Preto. Maravilha! Aqui com a gente também o Vini, o Márcio Wesley, também chegando por aqui o Edmilson Silva, o Maurício Santana, o MT, o Felipe Ferreira, Júlia, Jonatas, Matheus, pessoal participando bastante aqui, pessoal do canal Brasólia também chegando por aqui. O Hélio, o Paulo Vinícius, o Adão, Rebeca, James Cruz, Samuel Assis. Muito obrigado a todos que vão mandando suas mensagens aqui. Delba Alves também participando com a gente. Roberto, lá em Natal, Ponta Negra, acompanhando. Muito obrigado a todos. Últimos preparativos. A gente tem uma boa presença já de torcida aqui dentro do estádio, mas segue entrando a torcida do Gama. Muita gente ali do lado de fora do estádio ainda. Stephanie Fernanda, agora sim conseguimos nos comunicar. Deu probleminha ali no microfone da Stephanie. Ainda não conseguimos falar com ela. Está ali na beira do gramado para trazer as informações para a gente também na beira de campo ali durante o jogo. Mas nossa equipe técnica já está trabalhando aqui para providenciar, trazer para você todas as informações na transmissão aqui da FFDF TV. Você vê que os jogadores do Ceilândia estão ali naquele círculo, né, Mike? Com as últimas palavras, agora sim vão se dispersando no gramado. O time do Gama já está pronto, já já a bola vai rolar para a gente acompanhar juntos aqui as emoções da oitava rodada. Hoje mais cedo tivemos a vitória do Paranoá, 2-1 para cima do Real Brasília. Ceilandense e Samambaia empataram em 0-0. Já já o João Paulo Nunes vai trazer para a gente como fica a classificação de momento do campeonato com esses resultados. Maguielson Lima Barbosa
Vai iniciar a partida, chegou a hora! Bola rolando para a Gama e Ceilândia. Oitava rodada do Candangão BRB 2024 para você acompanhar ao vivo aqui na FFDF TV. O Magelson já parou no jogo ali pela primeira vez. Uma falta marcada, tentativa de saída ali da equipe do Ceilândia. Trabalha o Euler. Busca o jogo ali com o Badiuga. Já vai ser pressionado. China recebe na esquerda, tenta o passe à frente, é pro Romarinho, ele faz o domínio, protege, chega o Cezinha na marcação, bate, rebate, Kaefer coloca pra frente, Euler faz o corte, a sobra do Adenilson, abre a jogada pro Guimendes, vai chegando antes dele ali o Paulinho. Paulinho foi pro chão, falta marcada, a posse de bola do Ceilândia. É, Antônio, teve algumas mudanças, né, com os jogos agora da tarde, a vitória do Paranoá, o Paranoá voltou para a quarta colocação, mas o Brasiliense pode ultrapassar a equipe caso vença o Capital. O Samambaia acabou ultrapassando o Real Brasília. Está Samambaia, Real Brasília e Ceilandense, os três com 7 pontos. Ceilandense, o primeiro time ali fora da zona. Mais uma tentativa ali do Gama, Badiuga faz o corte. Bolinha sobrando para o Nolasco, Ramon chega primeiro, recupera para o Gama, coloca essa bola na esquerda, não deu para o Guimendes, vai chegar primeiro o Euler. Tentou despachar, Guimendes insistiu na jogada, bola sobra para o Paulinho. Paulinho tenta a ligação lá na frente, o Wellington sobe, faz o corte, Pedro Bambu recolhe, coloca a bola para frente mais uma vez, mais um corte da defesa do Gama, agora com o Pedro Romano. Bola vai sobrando para o Romarinho. Chega a marcação em cima, toca na bola, a sobra é do Ramon. Vai para cima da marcação, Romarinho bem. Na sequência, o chute do Adenilson, a bola desviada. Vai sobrando tranquila para o goleiro Thiago Santos. É, Antônio, um detalhe para o ataque do Ceilândia, né? A dupla de ataque, Romarinho e Clemente. Romarinho, o artilheiro do campeonato com 7 gols e o Clemente, o vice-artilheiro com 6 gols. Então marcaram 13 dos 17, essa dupla dinâmica aí do Ceilândia que vem dando bastante trabalho. Guimendes sentindo por ali, jogo parado. Aproveitar para mandar um abraço aqui para Antônia, para Michele Alves, também para Jaqueline, Manuela Lindy. Pessoal acompanhando aqui com a gente, família do Cleiton do Gama, acompanhando lá de Cláudio, Minas Gerais, Raimundo ligado lá em Paracatu também com a gente, Rosana. O Santiago falou, ó, conectei na TV e tá show de bola a transmissão. Valeu, Santiago. Leozinho também aqui com a gente. Despacha a bola ali o Thiago Santos. Adenilson. Aí o Kaefer prende. Chega a marcação em cima dele. Tentou levar para a ponta esquerda. Esticou demais. É lateral que favorece o Ceilândia. Aí o Paulinho vem para recolocar a bola em jogo. Paulinho busca a jogada na frente, tentativa com Clemente, desviou de cabeça, ela cai ali com Kennedy, vai para cima da marcação, a bola não sai, recupera a defesa do Gama, e aí agora aproveitou ali o Wellington, chutou em cima do Kennedy para ficar com o lateral para a equipe Alviverde. Trabalho ali do PH com o Wellington, recebe o Pedro Romano. Vai avançando ali o zagueiro do Gama. Chega o Nolasco na marcação. Ele tenta o lançamento. Deu certo a jogada. Dieguinho fez o giro. Tá pressionado ali Dieguinho. Ficou sem espaço. Acabou perdendo a bola ali na sequência. O último desvio foi do jogador do Gama ali. Na disputa com o Bosco. Quem tocou por último foi o Dieguinho. Segundo a arbitragem, posse de bola é do Ceilândia. Interessante esse lançamento do Pedro Romano, né? Ele, tanto ele como o Wellington participam bastante da construção das jogadas, né? Então acabam sendo difícil de marcar ali os adversários, porque os atacantes têm que dar o bote. Olha o Ramon avançando dentro da área, bateu o Thiago Santos! Faz a defesa o goleiro do Ceilândia. A bola sobrou limpa ali para o Ramon, ele foi invadindo a área. Tentou o chute, mas o Thiago Santos já aparece bem pela primeira vez no jogo. Zezinha, da cobra ali, buscando o Dieguinho. Tentou a jogada ali perto da linha de fundo, sai. E é apenas tiro de meta para o Ceilândia. É, geralmente o Ceilândia tem dificuldade de criar nos primeiros minutos das partidas, né, Antônio? Mas hoje já conseguiu ele fazer com que o Thiago Santos fizesse uma defesa difícil já com 3 minutos.
mais de 1.500, quase 1.600 pessoas acompanhando ao vivo aqui com a gente na FFDF TV. Deixe o seu like, ó, vamos passar de 300 likes neste primeiro tempo, hein? Você vem com a gente, deixa aí o seu like, a gente vai curtindo junto aqui as emoções do Candangão BRB 2024. Recebe Badiuga. China. Romarinho consegue a devolução para o China. O Clemente já pediu na frente, ele tenta o levantamento, bola para dentro da área. Fica tranquilo ali com ela o goleiro Renan Rinaldi. Sai jogando com Pedro Romano. Wellington deixou ali para o KF. PH. De novo o Wellington. Adenilson apareceu por ali, recebe Cezinha. O Romarinho chega na marcação, Cezinha recua até o Renan Rinaldi. Do Renan, a bola chega lá na esquerda. Tava por ali o KF. Dieguinho. De novo o KF. PH já partiu lá na esquerda, ele prefere o passe pelo meio. É com o Nunes, só ajeitou pro Dieguinho. Tentou passar pelo Bosco, não consegue. Sobra do Pedro Bambu. Já busca a ligação ali pela direita. Bola forte demais, o Wellington chega antes do Paulinho e recua até o Renan Rinaldi. Vai ser pressionado pelo Felipe Clemente. Devolve o jogo com o Wellington. Esse é o KF. Adenilson encosta, recebe, chega o Nolasco na marcação. Dieguinho. KF. De novo o Dieguinho, tenta o lançamento. Bola na frente buscando o Nunes, subiu a bandeira. Já está parado o lance ali. Impedimento marcado no ataque do Gama. É, a gente veio as duas equipes buscando criar, né, com a bola no pé. Então vai ser um jogo bem interessante de se assistir. A entrada do Nolasco, Antônio, pode dar mais velocidade também no meio de campo do Ceilândia. O Nolasco é um jogador muito rápido, um jogador que inclusive começou profissional no Santos, estreando principalmente junto com o Gabigol, né, que hoje está no Flamengo. Iago aqui acompanhando com a gente, Ana Virgínia, Antônio Papai, Pedro Freire, Gustavo Rocha, o pessoal vai chegando por aqui, Lindinalva, muito obrigado, o pessoal da Linhares, assistência técnica também ligada na nossa transmissão, Oliveira Albuquerque, Remy, muito obrigado a todos. Clemente ajeitou ali a bola, tentativa da jogada na linha de fundo, não evitou a saída, posse de bola do Gama. Pegando a bola ali o Renan Rinaldi para recolocar em jogo. Avança ali o KF. Orienta o time. Tenta organizar. Toca de lado, busca o Pedro Romano. Recua até o Renan Rinaldi. E abre a jogada com o Wellington. Diga, João Paulo Antônio, Nunes. Antônio, a torcida ainda vai chegando, né? Recebeu a imagem que 10 minutos antes do jogo, a fila é enorme para retirada de ingresso lá na bilheteria, né? São filas muito grandes aí. Promessa de um ótimo público. Tentativa ali do lançamento para o Dieguinho. Badiuga subiu, fez o corte, ela sai pela linha lateral. Posse de bola da equipe do Gama. Vai chegando ali o Cezinha. E a gente consegue ver daqui nenhum dos portões realmente a torcida ainda entrando aqui no estádio Bezerrão. Pedro Romano tentou colocar a bola na área. Foi pro corte ali o Bosco. Brigou o Kennedy. Quem consegue afastar é o Paulinho. Bola na frente, vai brigar ali o Clemente. Ele tenta fazer o domínio, fez um malabarismo ali. O Clemente consegue o passe pro Pedro Bambu. Ele já vem avançando ali pela direita. O Romarinho pede dentro da área, ele esticou demais ali. O Wellington chegou primeiro, fez o corte e o Pedro Bambu cometeu a falta. É, ficou sentindo bastante, né? Impressionante o tempo de bola, né, do Wellington, sempre ganhando esses duelos individuais, não à toa. Gama sofreu apenas 2 gols, né? Ele e o Pedro Romano formando uma grande dupla, né? E a expectativa também era que o Emerson fosse titular, né, nessa temporada. Acabou tendo uma lesão, abriu espaço ali pro Pedro Romano e o Wellington. E vão formando uma das melhores defesas da competição. Pedro Romano. Wellington. KF encosta por ali, sai jogando. Prende o jogo ali. O KF volta o jogo com o Wellington.
O círculo central ele trabalhando ali com Pedro Romano. Tentou o passe, foi bloqueado pelo Nolasco. Romarinho não evita a saída pela linha lateral. Aí o Cezinha. Pedro Romano. Inverte a jogada ali, busca o Caefer mais à esquerda. Dieguinho já apareceu, recebe. Vai para cima da marcação. Tentou a tabela ali com o PH que recua até o Caefer. Caefer jogando com o Wellington. Todos os jogadores de linha do Gama no campo de ataque. Pedro Romano. Inversão da jogada. Bola para o Dieguinho. Foi forte demais. Pedro Bambu só protege ali. O Dieguinho ainda toca na bola. Ela sai pela linha lateral. Você está vendo aí a torcida presente aqui no estádio Bezerrão. A gente também tem, você está vendo aí a torcida do Gama, né? A gente tem presente aqui também alguns torcedores do Ceilândia acompanhando o jogo. Aí o Paulinho colocando a bola para frente, desvio do Clemente. Na verdade, o último toque do jogador do Gama, o PH. E a posse segue com o Ceilândia. Counter está aqui com a gente, Nilza. Mandando o seu recado. Um abraço para o Robert, também para a Rebeca. Um abraço para o Marleidio. Muito obrigado a todos. Vou aproveitar para mandar um abraço para o pessoal do Futebol Solidário da F. É o Everton, o Tom, que capitaneia esse projeto bem bacana. Olha o Clemente, abrindo a jogada para o Kennedy, vem pela direita, já olhou para a área, vai tentar o cruzamento para o Romarinho, Pedro Romano. No meio do caminho apareceu o zagueiro para fazer o corte. KF perdeu, ficou de graça no Nolasco. Ele tentou o passe, a bola não foi para o Clemente nem para o Romarinho. De novo aí a jogada. O KF perdeu ali para o Kennedy, sobrou para o Nolasco. Tinha o Clemente, tinha o Romarinho. Acabou indo para fora. É um vacilo de escudo do Caifer. Kennedy foi esperto e o Nolasco acabou exagerando na força do passe. Né? O Gama tem que abrir o olho porque o Ceilândia é uma equipe que marca bastante pressão na saída de bola. Né? Tem jogadores rápidos ali na frente, bastante perigosos. Já passamos de 12 minutos. Primeiro tempo de jogo tá tudo igual no Bezerrão. Zero para o Gama, zero também para o Ceilândia. Adenilson, Pedro Romano recebe no campo de ataque, abre a jogada na direita, Cezinha tenta o lançamento, bola para o Ramon, antecipa a Badiuga, faz o corte, vai brigar o Cezinha, chegou no carrinho ali Cezinha, uma entrada mais forte e o primeiro cartão amarelo do jogo, João Paulo Nunes. É uma entrada bem exagerada, forte ali para cima do Badiuga e fica pendurado muito cedo, né, o Cezinha num jogo difícil. Não precisava de uma falta dura dessa. Vai se levantando ali o Badiuga. Stephanie Fernanda agora está com a gente. Aí, portanto, confirmado o cartão para o Cezinha, o lateral da equipe do Gama. Antônio, trazendo os dados históricos desse jogo, são 37 duelos, né? 17 vitórias do Gama, 6 empates, 14 vitórias do Ceilândia, né? Mesmo o Gama tendo saldo positivo, a equipe está 3 anos sem vencer o Ceilândia, na última vitória foi em 2021, quando o Gama venceu por 2-0. E o que mostra um duelo de poucos empates, né, João Paulo Nunes? É, exatamente, apenas 6 empates, né? Bem pequenos empates, são equipes que é um jogo clássico tradicional, né, Antônio? Não tem a rivalidade, mas é um jogo tradicional. Mais uma falta agora. E aí o Maguielson Lima Barbosa pedindo calma para o jogador do Gama, né, o PH. Vai trabalhando ali o Badiuga, pressionado. Tenta a jogada na frente, deu certo ali o passe para o Romarinho, que volta o jogo até o China. Fez a tabela pelo meio com o Bosco, de novo o Romarinho. Vai carregando ali pela esquerda. O passe para o Nolasco, passou ali no meio das pernas do Nolasco, não conseguiu fazer o domínio. Recupera o Gama, vai tentando puxar o contra-ataque, volta bem ali o Bosco.
Faz o corte e coloca a bola para fora. É, nesses primeiros minutos o Ceilândia está tendo mais posse, né, no ataque, principalmente depois do meio de campo. Já o Gama tem tido dificuldade, né, tá um pouco encaixotado ali na marcação do Ceilândia, né? Os times do Adelson de Almeida sempre, né, se defendem muito bem. Cezinha recolocando a bola em jogo. Badiuga faz mais um corte. Novo lateral pro Gama. Cezinha agora tendo que recuar a bola até o Renan Rinaldi. Saiu da área ali o goleiro do Gama. Já faz o passe com o Wellington. Vai levando o time pro campo de ataque. Ficou sem espaço ali, toca de lado. Busca a tabela ali o PH. Ele, o Guimendes. Guimendes tenta carregar para o meio. Três jogadores na marcação. Perdeu a bola, mas foi com falta. Falta marcada. A posse de bola que favorece a equipe do Gama. É, o jogo de muitas faltas nesse início, né? Disputa de espaços ali. É, então o jogo está parando bastante nesses 15 minutos iniciais. Uma oportunidade ali para a equipe do Gama, de repente, até tentar colocar essa bola na área. E a gente tem a chance de mandar um abraço aqui pro Rodrigo. Tentando fazer uma piadinha aqui. Não deu certo, viu, Rodrigo? Também pro Eduardo Rodrigues. Mandar um abraço também pro Thiago, pro Celson, Paulo Henrique, Lex, Michele Alves. Muito obrigado a todos. Vamos para a cobrança da falta. São dois jogadores do Gama ali posicionados. Dieguinho e PH. Vai autorizar Maguielson Lima Barbosa. Já vem o levantamento, bola para dentro da área. Subiu Pedro Romano, não consegue tocar na bola. Ela sai pela linha lateral e a posse de bola é do Ceilândia. Vai chegando ali. Nesse momento sem muita pressa o China. Colocou a bola para frente. Tentativa do desvio ali do Clemente. A bola ainda fica com o Bosco. Trabalha com Pedro Bambu. Jogada na frente para o Kennedy. Vai chegando na velocidade o Ceilândia. O Kennedy já abriu lá na direita. Olhou para a área. Tentou o cruzamento. Gol! Mas não valeu. Subiu a bandeira. Impedimento no ataque do Ceilândia. O Nolasco tocou por último na bola. O Renan Rinaldi não conseguiu o toque. Vamos ver o replay do lance, um pouquinho mais de trás ali no lance, para que a gente tenha real noção ali do posicionamento do Matheus Nolasco. O momento aí, ó, do passe do Kennedy. Pareceu um pé à frente, né, Antônio? E foi até uma inteligência do Pedro Romano, né? Ele deu uma segurada no passe, o Nolasco foi, e ele já, quando balançou as redes, o Romano já reclamou, e muito bem ali no lance, o assistente Lucas Modesto. E a torcida do Gama comemorou como se fosse um gol, né? O gol anulado. Pedro Romano, pressionado ali pelo Clemente. Cezinha. Volta ali, trabalhando com o Wellington. Adenilson. O Ramon já partiu, ele tenta o lançamento. Não conseguiu dominar ali o Ramon, mas ainda fica com a bola na linha de fundo. Passe para dentro da área. Protegeu Nunes. Chegou o Paulinho fazendo o corte. A bola ia sobrando para o Guimendes. De novo aí o lance para você acompanhar. Na linha de fundo o Ramon colocou a bola dentro da área. Antes que o Guimendes chegasse, o Paulinho fez o corte. Aí mais uma tentativa do Gama, a bola vai saindo pela linha de fundo. Acabou escorregando o Nunes na hora de fazer o domínio, né? Mas o Guimendes e o Ramon são dois pontas, né? Que sempre servem muito bem ali pro camisa 9 do Gama. Que já tem 4 gols em 5 jogos. Abraço pro Heitor, abraço também para o Gael, acompanhando aqui a transmissão. Washington também com a gente, tá lá em Valparaíso de Goiás, acompanhando. Samuel Lopes. André Dias. Euler.
Ele é quem cobra ali o tiro de meta, coloca a bola para frente, tentativa do Kennedy. O Wellington faz o corte, de cabeça toca para frente. Caefer, a bola cai nos pés do Dieguinho. O Ramon já partiu, já recebe na direita. Vai fazer a jogada ali para cima da marcação, encostou o Cezinha. Ele tenta levar na linha de fundo, no momento do cruzamento, chegou travando por ali. O China e fez o corte. Cezinha vem para a cobrança do lateral. Joga com Pedro Romano. Aí o KF recebendo pelo meio. Distribui a jogada. Busca a participação do Wellington, que já abre a jogada na esquerda. PH devolvendo até o Wellington. 20 minutos, primeiro tempo de jogo. Placar segue inalterado aqui no Bezerrão. Dieguinho. Pedro Romano. KF. Wellington. Tem espaço no campo de ataque. Trabalha agora com o Adelilson, que volta o jogo até o KF. Ali no círculo central, ele distribui a jogada mais uma vez com o Pedro Romano. Vai receber de volta o camisa número 5. William KF deixa a bola com o Adelilson. Wellington. PH ameaçou partir lá na esquerda. Vem o lançamento. O Euler chega primeiro, faz o corte. Joga a bola lá para a arquibancada. É lateral que favorece o Gama. Toma a distância o PH. Wellington. Pedro Romano. Vai arriscar de longe. Ameaçou o chute. Nolasco foi ali para bloquear. Ele não chutou. O Ramon volta o jogo para o Cezinha. Wellington. Pedro Romano. Cezinha. Tentativa ali com o KF, é já mais avançado, não deu pro Ramon. Cezinha tentou ficar com a sobra, a bola desviou no Bosco e saiu. Aí o Ramon de frente ali pra área, o árbitro manda seguir. Tem a chance do contra-ataque o Ceilândia. Euler ficou com a bola. Vai prendendo ali o jogo, tentou o passe pelo meio, deu certo a jogada. Pedro Bambu na área pro Clemente, o passe ficou curto. Chegou a defesa do Gama para fazer o corte. E agora mais uma jogada mais forte ali para cima do Guimendes. E cartão amarelo. Parece que foi pro Paulinho ou Kennedy. A Stephanie vai confirmar ali pra gente para quem foi esse cartão. Se pro Paulinho ou pro Kennedy. Tony, nesse lance do Ceilândia, o Pedro Bambu tinha muito espaço ali, né, para avançar. Poderia até ter finalizado, mas acabou desperdiçando. Cartão amarelo ali agora para alguém da comissão técnica do Ceilândia. Ele pareceu o preparador ou massagista ali. Antônio. Diga, Stephanie. É, o cartão amarelo foi para o camisa 2, Paulinho. Então, Paulinho, né, amarelado. Também na partida dos dois laterais direitos, né, João Paulo Nunes? É, agora é um perigo para os dois lados, né, porque por ali pelo lado direito joga o Kennedy, né, do Ceilândia, pelo lado direito também do Gama joga o Guimendes, então, lado esquerdo, perdão. São dois jogadores para dar bastante trabalho ali para as defesas adversárias. E ficou sentindo muito, né, o jogador do Gama. Exatamente, segue recebendo atendimento médico ali o Guimendes. Preocupação para a equipe do Gama. Já vai se sentando ali agora. A gente torce para que fique tudo bem com o jogador, para que o atleta possa desempenhar aí o seu trabalho tranquilamente, sem problemas. Já está de pé ali o Guimendes, deve seguir na partida, já vai se preparando ali. Nem saiu do gramado, está ali o Guimendes. Bola em jogo mais uma vez. Dieguinho,
já recebe no campo de ataque, o Ramon partiu, veio por baixo, Nolasco tocou na bola, brigou pela sobra ali o Cezinha. Nolasco tentou colocar na frente, Adenilson brigou, melhor pro Nolasco, abriu a jogada pro China, pegou o Pedro Romano, fez o corte, colocou a bola pela linha lateral. Vem o China para cobrança. Vai recolocar a bola em jogo ali, o camisa 16, lateral esquerdo do Gato Preto. Mais uma falta marcada, de novo ali em cima do Matheus Nolasco, você vai ver o lance aí de novo. Tentou a caneta ali para cima do jogador do Gama. Antônio. Diga, Stephanie. O preparador físico do Ceilândia levou o cartão amarelo por reclamação naquele lance do Gui Mendes. Estão confirmando, né? Foi pro preparador físico aquele cartão amarelo lá para a comissão técnica do Ceilândia. E muito recurso ali do Nolasco, né? Deu a linda caneta. Um jogador que também tem muita qualidade no drible. E o Pedro Bambu já está posicionado ali para recolocar a bola em jogo. Mais uma vez, muita orientação ali do Maguielson Lima reclamando o comportamento ali no banco do Ceilândia. Agradecer aqui o Antônio Sérgio, elogiando nossa transmissão. A Lorena também está aqui com a gente. Elierco, Jaxivaldo. Muito obrigado a todos que vão participando aqui também. O Luiz Moreira. O Wagner, o preparador físico do Ceilândia, ele confirmou aqui o nome para a gente. Paulo Teixeira também com a gente. Muito obrigado. A Deginaldo. Olha a cobrança. Pedro Bambu colocou na área o desvio. Essa bola tocada para trás. O árbitro já parava o jogo ali, pegando uma falta de ataque. Posse de bola da equipe do Gama. É uma falta de ataque bem marcada ali. Agora bateu com a bola rolando o goleiro Renan Rinaldi e o Arthur Maguelson pediu para voltar. PH. Abriu os braços ali, ninguém apareceu lá na frente para receber, então ele voltou o jogo com o Wellington. Dele para o Pedro Romano. Cezinha. Aí o Dieguinho. Caefer. Recebe, carrega a bola ali pelo círculo central. Pedro Romano abriu na direita, bola para ele. Ficou sem opção de passe por ali. Vai voltar o jogo com o Wellington. Capitão do Gama recebe, já distribui o jogo mais uma vez com o Dieguinho. Tem o Pedro Bambu ali na marcação, então ele volta até o Wellington. Abre a jogada para o Pedro Romano. Dieguinho devolve a bola para o camisa 4. E dele para o Adenilson. Dieguinho, de novo o Wellington, vai trabalhando, vai trocando passes o Gama. Tentativa ali do KF. Perdeu a bola e cometeu a falta. Posse de bola favorece o Ceilândia. É, o jogo vai ficando bastante nervoso, né, Antônio? Muitas faltas marcadas, muitas divididas. É, parece até um jogo de decisão. Recupera a bola ali o Gama. Vai tentando avançar com o Ramon, deixou com o Dieguinho. O passe de letra na frente para o Ramon, invadiu a área. A bola foi escapando ali, o Maguielson dá uma bronca, ele queria o pênalti, a gente vai ver o lance de novo. Eu fiquei com a impressão de que a bola já ia passando, João Paulo Nunes. É, eu também fiquei, porque a bola ficou um pouco para trás. É, o China só tocou na bola, né, Antônio? Talvez tenha tido um contato ali, mas não entendi como pênalti. E o árbitro Maguielson muito bem em cima do lance, né? Tá conseguindo correr, né? Acompanhar bem de perto os lances. E automaticamente, né, quando teve o toque, ele já falou que não foi nada. E falou que nem permitiu a entrada do atendimento ali. O Ramon já se levanta, tudo legal com ele. E o PH vai para a cobrança do escanteio. 29 minutos. Chance para o Gama colocar essa bola na área. Autorizado, PH faz o levantamento. Na primeira trave desvio é novo escanteio. Quem cabeceou ali foi o Pedro Bambu. De novo o PH. Mais um lançamento, bola na área, o toque de cabeça na trave!
Wellington subiu ali pressionado, teve desvio, a bola tocou na trave, novo escanteio pro Gama. Um desvio ali, parece que do Bosco, né? A bola bateu nas costas dele, né? Nem foi o Wellington que conseguiu cabecear e por pouco a bola não entrou, né? Seria um gol contra. A cobrança agora vem pelo lado esquerdo do ataque do Gama. Dieguinho já autorizado, colocou a bola na área, segunda trave, Nunes ajeitou para trás. A bola sai da área, PH perdeu ali na sequência, Pedro Bambu no bate-rebate, ela vai ficando pro Dieguinho, chega antes o Paulinho, coloca a bola para fora. Mandar um abraço aqui, ó, pro Marcelo Rudá, grande árbitro aqui do Distrito Federal, acompanhando a transmissão com a gente, o Ítalo Lopes também. Tá aqui com a gente a Franciele assistindo o jogo com o esposo Saulo. Grande abraço para a Franciele e também para o Saulo acompanhando com a gente. Rodrigo Leonardo também com a gente acompanhando. Muito obrigado, Luiz Gabriel, Sebastião. Obrigado a todos que vão mandando a sua mensagem. E também, claro, os que vão deixando aí o like na nossa transmissão. Ajuda a gente. Deixa o seu like. Vamos levar cada vez mais longe o Candangão BRB 2024. Tentativa de chegada do Gama mais uma vez ali com o Gui Mendes. Perdeu a bola na sequência, Nolasco. Pedro Bambu tentou colocar na frente, foi no corpo ali o Wellington. Falta marcada e vai sair o cartão amarelo para o capitão do Gama. Parou ali o contra-ataque, né, João Paulo Nunes? É, tá seguindo um critério, né, o árbitro Magielson. Parou o contra-ataque ali o Wellington. Não achei que foi uma falta tão dura e que nem contra-ataque era tão claro, né? Mas ele tá seguindo um critério, né? No mesmo lance ele deu pro Paulinho o cartão amarelo também, né? Pro Cezinha também aqui pelo lado do Gama. E agora dois jogadores de defesa do Gama pendurados. E agora o Maguel sinalizou ali que o Pedro Bambu tá sem ar. E o atendimento rapidamente chega ali, né? Pra cuidar do meio campista do Ceilândia. E o Little Left tá aqui acompanhando com a gente também. Grande esquerdinha, Little Left aqui acompanhando. Hélida Ruas, Alan Moreira, Vanessa Cristina, mãe do Clemente, também está aqui acompanhando a transmissão. Fernando Roy, Hélida Ruas e a Ana Virgínia pediu, ó, um grande abraço para o Arthur Magalhães, o netinho dela, que também está acompanhando a nossa transmissão. Leandro Rodrigo, Lex Silva, Maria Luísa, obrigado a todos. Cláudia Mar Silva também com a gente, Wilson Antunes. O pessoal segue mandando sua mensagem, o Carlos. E segue ali o atendimento para o jogador, é, Antônio, do Ceilândia. Vamos fazer um bolão de torcida hoje? Quanto você acha que tem aqui? O problema é que eles divulgam o público pagante, né? E aí é diferente do público presente. E aí fica complicado para ele. Tá aí, ó. Tá aí a torcida do Gama presente ali em um dos setores aqui. Meu palpite é 3.500 total, né? Vamos ver. Vem o lançamento, bola em jogo mais uma vez. Cezinha desvia de cabeça. A bola sobra com China. Felipe Clemente tentou devolução. China já colocou na frente. Vem pro cruzamento. Bola na área. Teve desvio. Fica com a bola na defesa do Gama. Bola despachada para frente. Desviou o Bosco. Pedro Bambu chega pro Kennedy. Bateu nas costas do Kennedy. Ficou de graça ali pro PH. Agora é a chance do Gama colocar velocidade. Dieguinho recebe no meio. Chegou na marcação Bosco. A sobra do Adenilson. O Ramon já partiu na direita. Lançamento para ele. Saiu muito baixo ali. O China fez o corte. Sobra do Nolasco. Romarinho. Felipe Clemente recebeu com liberdade. Romarinho já vai passando na esquerda, mas bem o Pedro Romano. Fez o primeiro corte. A bola ainda chega no Romarinho. Faz o giro para cima da marcação. Encosta o China. Romarinho tentou o passe e saiu errado ali o passe do Romarinho. O China já tinha passado. É apenas lateral para o Ceilândia. Perdão, lateral para o Gama. Bruno Borges também aqui falando com a gente. Gerson Gabriel sempre acompanhando também nossas transmissões. Muito obrigado pelos elogios de vocês, Bruno, Gerson. Cezinha recolocou o jogo. Nunes desviou. Chega o Euler, toca de cabeça. E é novo lateral pro Gama agora no campo de ataque. Ronilson, tio do Pablo Mendes, também acompanhando. Olha o Gama chegando. Ramon, o passe para trás. Gui Mendes ajeitou. Tem a chance do chute. A bola desviada. Foi buscar Thiago Santos. Fez a defesa. Não deu nem o escanteio ali
o goleiro do Ceilândia. É um ótimo goleiro, o Thiago Santos. Está muito bem servido de goleiro Ceilândia, né, que inclusive classificou aqui no meio da semana na Copa Verde com duas defesas de pênalti do goleiro reserva, né, o Henrique Marquezan. Aí o Badiuga abre a jogada na esquerda. Quem recebe é o China. Vai carregando a bola ali, China. Chegou por baixo, tentando fazer o corte de Dieguinho, insistiu na jogada, bate-rebate, ela não saiu. Nolasco vai para cima da marcação, chega também o Ramon, ele foi para o chão, falta marcada. Foram dois, três jogadores ali para cima do Matheus Nolasco, ele foi tentando segurar, acabou sofrendo a falta. Um abraço para Cristiélio, Juan Daniel pedindo aqui. Obrigado, Jaxivaldo. Felipe também está aqui com a gente. Vai tendo a chance ali de colocar a bola na área o Ceilândia. Ajeita Pedro Bambu. Tá vendo aí o camisa 23 do Gato Preto. Já tomou distância. Preocupação para o Renan Rinaldi, que já orientou a sua defesa. Já conversou ali com os companheiros. Vai autorizar Maguielson Lima. Apita o árbitro. Pedro Bambu vai para a bola. Colocou na área. Saiu o Renan Rinaldi. Se chocou ali com o jogador do Gama. A sobra do Felipe Clemente foi para a linha de fundo. Cruzamento, Renan Rinaldi. Ainda voltou Kennedy. E a falta em cima dele na disputa com o Nunes. Falta ali na lateral da área. Uma boa chance para o Ceilândia. De novo ali, a bola colocada na área. Mais uma vez teve um choque ali com o Renan Rinaldi. Dessa vez não intencional ali. Mas se no primeiro lance ele se chocou com um companheiro, nesse segundo lance foi com o Euler, o zagueiro do Ceilândia, e ficou sentindo ali o goleirão do Gama. É, sentindo a perna ali. E o Nunes chegou atrasado, né? Perdeu tempo de bola. Não é muita dele, né, Antônio? Dá bote. O negócio dele é jogar ali na área marcando gols. Mas estava ajudando ali atrás, uma falta perigosa aí para a equipe do Ceilândia. Vai para a bola de novo o Pedro Mambu. Autoriza Maguielson Lima. Pedro Bambu para a bola, fechada na área. Subiu Nunes, fez o corte. A sobra do China, vai arriscar de longe. Toca ali, no meio do caminho no Adenilson. Tenta sair o Gama, na velocidade. A bola chegou para o Dieguinho. Partiu o Kaefer pela ponta. Ele tem o Ramon. Dieguinho vai arriscar de longe. Bateu para fora. Tiro de meta para o Ceilândia. Gama muito forte nessas transições ofensivas, né? Poderia ter tentado o passe, né? O Dieguinho ali para o Ramon, estava muito longe, né? E tentou o chute e acabou não acertando o gol. E Stephanie Fernanda, como é que está a movimentação aí nos bancos? A Adelson e também o Cícero Júnior. Então, Antônio, aqui do lado do Gama, o Cícero está bem tranquilo, braço cruzado. Já do lado do Ceilândia, aquele jeito Adelson, né? É agoniado, se levanta, grita com os jogadores. E uma observação do Adelson, que mesmo após o gol do Nolasco ter sido impedido, ele parabenizou o camisa 19 e mandou ele continuar seguindo. Olha a chegada do Ceilândia, desculpa Stephanie. Já ela continua. Ceilândia tenta avançar ali pela direita. Vai chegando ali o PH, rasga, coloca a bola para frente e pode completar, Stephanie. E mesmo após o gol do Nolasco ter sido impedido, o técnico parabenizou o jogador e mandou ele continuar entrando dentro da área do Gama, que ele iria fazer outro gol. Maravilha, obrigado também ao Flávio de Jesus, parabenizando aqui nossa transmissão, a Babita com a gente, o Dermes, pessoal chegando, o Matheus Parente, obrigado a todos. Recebe ali o Pedro Romano. Kaefer. Se fecha ali o Ceilândia. Kaefer faz o passe para o PH. Conseguiu evitar a saída pela linha lateral. Wellington. Recebe o capitão do Gama. Abre a jogada para o Dieguinho. O Kaefer já partiu na esquerda, a bola para ele. Vem na velocidade ali o Paulinho, que faz o corte por baixo. É lateral para o Gama. Jailson pediu alô para Santa Maria também, acompanhando aqui a transmissão da FFDF TV. O Alexandre também pedindo um abraço lá para o pessoal de Ceilândia. Também acompanhando aqui a nossa transmissão, Lucimar. Lucimar e Raquel.
Mãe e irmã do Nolasco acompanhando com a gente. Aí o Gama tentando avançar mais uma vez ali pelo lado esquerdo. A bola vai sobrando. KF, Dieguinho, pedalou, colocou de três dedos na área. Era pro Nunes, tirou a defesa. Combate o gol, olha, sobra! Gol! É do Gama! Bate mais forte, emoção na torcida do Gama! Guimendes! Um golaço! Ele ajeitou, bateu forte, sem chance para o goleiro Thiago Santos. Agora no Bezerrão, Gama 1, Ceilândia 0. João Paulo Nunes. Belíssimo gol, né, Antônio? Guimendes bem posicionado, fez bem a leitura da jogada, na entrada da área, né, dominou e sem deixar a bola cair, a batida seca, sem chance para o Thiago Santos chegar nela. O terceiro jogo consecutivo do Guimendes, balançando as redes, né? Um jogador que começou bem o campeonato e nessa reta final vem marcando gols, né? Um ótimo jogador. É uma marca do que o Gama nessa reta final vem crescendo de rendimento e todos os jogadores também vem crescendo, né, acompanhando o crescimento coletivo. Mais uma chegada dura ali agora do Guimendes. E vem cartão amarelo para o camisa 7 do Gama. Na disputa ali com o Paulinho. É, muitos cartões, né, Antônio? Esse início, mas também muitas entradas duras, né? Muitas faltas. Então, o árbitro, o Maguel, está optando por penalizar. O Gama está na frente e vai assumindo temporariamente aí a liderança do Candangão BRB 2024. Pelo menos até amanhã, quando o Capital enfrenta o Brasiliense. O jogo vai ser no Cerejão. Já já a gente passa aqui os horários dos jogos de amanhã, tudo certinho. Lembrando que hoje nós já tivemos a vitória do Paranoá, 2-1 para cima do Real Brasília. E o empate em 0-0 entre Ceilandense e Samambaia. Romarinho, China, Nolasco, passe de primeira ali para o Romarinho. Volta o jogo com o Bosco. Pedro Bambu recebe no círculo central. Avança, leva o time para o campo de ataque, abre a jogada com o Paulinho. O Kennedy já partiu na direita, bola para ele, chega por baixo, o PH para fazer o corte. É lateral para o Ceilândia. O Antônio Linhares está lá, ó, com o Roberto, Rafael, Vandson e a netinha Laís acompanhando o Candangão BRB 2024. Agora, ó, um choque ali. Você estava vendo a torcida, tivemos um choque aí. O jogador do Gama e do Ceilândia, a gente já vê aí de novo, estavam se empurrando ali. O Kennedy e o PH. É um exagero das duas partes, né, Antônio? Teve ali um braço do Kennedy, depois o PH caiu com um delay e o Kennedy também caiu junto com ele. Um empurrou o outro, os dois caíram com a mão no pé. É, um lance que não foi nada, né? E o assistente Lucas Modesto estava em cima ali, né, e viu que não foi nada, né? No máximo vai sobrar cartão para os dois lados, né? Mas eu acho que não, vai ficar só na conversa. Seguem discutindo ali, ó. Chegou o Maguielson. Conversa com os dois. Bate um papo ali o árbitro do jogo com o Kennedy e também com o PH. Dois jogadores envolvidos ali no lance. O Paulinho já está ali pronto para recolocar a bola em jogo. A Galida dos Reis está aqui com a gente também. Carlos Weston, Gabriel, bola saiu, apenas tiro de meta para a equipe do Gama. Fábio Nilson também está aqui acompanhando, lá do Maranhão. Aí é o Maranhão da equipe Red Bull. Time amador de Águas Lindas acompanhando aqui com a gente, maravilha. Também o Léo Chaves, Cauan Silva, Juan Gustavo, Arthur, Paulo Campos. Obrigado a vocês que vão chegando aqui com a gente. Já temos quase 500 likes, hein? Vamos chegar até o intervalo rapidinho. 500 likes, faltam só 12. Mais de 3.300 pessoas acompanhando aqui com a gente na FFDF TV. Antônio? Diga, Stephanie. É uma curiosidade que esse de 8... Olha a roubada do Clemente. Dentro da área, recebeu, olha um presentaço. Fez o cruzamento e aí devolveu. Voltou pro Nolasco, a bola para fora. Queria ali um...
uma cobrança ali, um desvio no Lasco, o árbitro não deu, apenas tiro de meta pro Gama, que quase deu dois presentes aí pro Ceilândia, João Paulo Nunes. É verdade, Antônio. Errou o passe, depois o Wellington quis jogar bonito, né, Antônio? Excesso de confiança ali e, para sorte dele, o Nolasco não acertou o gol. Antônio. Diga, Stephanie. 5 de acréscimos. Teremos, então, mais 5. Vamos até 50 no primeiro tempo. Tentativa ali do Ramon. Chega a marcação em cima. China brigou com ele. Ramon vai levando a melhor. Insistiu. China recupera para o Ceilândia. Ramon ficou sentindo o braço ali, pelo jeito. Bola para frente é para o Clemente. Nem foi na bola. Sabia que estava em posição de impedimento. Olha, segue caído o Ramon. Você está vendo aí o Renan Rinaldi. O Wellington. Vai parar o jogo o Maguielson Lima Barbosa. Jogo já parado. Porque quando caiu ali, sentiu alguma coisa no braço, Ramon. E a expressão é de muita dor. Antônio. Oi. Ao que tudo indica que ele está colocando a mão no pulso. No pulso direito. É, a gente vê a expressão de dor ali do Ramon, provavelmente na hora da queda. Cartão, e olha, me parece que foi pro Pablo Félix, Antônio. Deixa eu ver se a Stephanie vai confirmar. É, cartão para um jogador do Gama ali que estava no aquecimento. Realmente me pareceu Pablo Félix também. Mas a Stephanie vai trazer essa informação certinha pra gente já já. E olha, mão no pulso ali realmente o Ramon, provavelmente na queda ali, acabou se apoiando de mau jeito. Vamos ver de novo aí o lance, ó. Não, foi na disputa, não teve queda. Foi na disputa ali mesmo, João Paulo. É, deve ter dado um mau jeito ali, né, na dividida. Mas ficou sentindo bastante mesmo, né, ali, o jogador do Gama. Um abraço para Daniele, Maria, Manuela, também para o Rodolfo, pedindo aqui. Claudio Nô, obrigado, transmissão nota 10, valeu, Claudio Nô. Olha a bola para o Renan, pressionado, despacha a bola para frente. Vai subir ali o Nunes, ele e o Euler. O desvio, a bola vai sobrando para o Guimendes, antes dele chega a Badiuga. O Wellington faz o corte, bola vai sobrando no meio. Quem chega primeiro, Nunes tentou proteger, foi para o chão. A torcida queria falta, Maguielson manda seguir o lance. O Ramon já está pedindo para voltar, hein? Você já vê ali embaixo na sua tela. Tentativa do lançamento, chegou o Adenilson, fez Antônio, o corte. Diga, Stephanie. O cartão amarelo, camisa 20, Luizinho. Ah, então foi o Luizinho, camisa número 20, amarelado ali no banco de reservas do Gama. Gama que tem um lateral com Cezinha no campo de defesa. Joga ali com o Pedro Romano. Aí o PH. Pedro Romano. Caio Ferrar aparece. Os dois vão trocando passes ali no campo de defesa. Abertura do jogo agora na esquerda com o Dieguinho. PH encosta, bola para ele. Já deixou ali para o Guimendes. De novo o PH, os dois vão trocando passes. Chamam ali a marcação para abrir espaço no campo de ataque. Guimendes volta o jogo com o Adenilson. Pedro Romano. Vai avançando o Adenilson. Dieguinho. PH. De novo o Dieguinho. Tem que recuar ali, trabalhando com o Wellington. Adenilson. Cezinha. Buscou o passe à frente. A bola foi forte demais. Não deu para o Pedro Romano. Posse de bola do Ceilândia. Já passamos aí de 48, quase 49. O árbitro prometeu o jogo até 50. O Gama vai vencendo por 1 a 0. Gol marcado por Guimendes aos 40 dessa primeira etapa. Tentativa ali do Nolasco. Bola sobra com o Ramon. Fez o giro, colocou a bola para frente. E aí o Euler recuando até o Thiago Santos. O Nunes vai lá na marcação. Ele abre a jogada com o Paulinho. Pressionado pelo Dieguinho. Volta o jogo para o Euler. Leva a bola ali para perto da lateral. Despacha para frente. Ela sai e a posse de bola do Gama. Abraço para o novo Gama. Pessoal acompanhando aqui com a gente. Valeu, Rafael. Valeu também, José Gonçalves. Lenildo com a gente.
Muito obrigado, Juliano, também. Juliano. E o Juan Gustavo. Olha a bola sobrando pro Gama. Vem o Pedro Romano no campo de ataque. Invadiu a área, bateu pra fora! A roubada de bola do Pedro Romano. Ele mesmo ficou com a sobra ali dentro da área. Tinha duas opções de passe, mas aí o zagueirão estava lá de atacante, limpou e bateu. Só que a bola passou por cima, João Paulo Nunes. É, esse zagueiro tem pinta de atacante, né, Antônio? Acabou sendo fominha ali, não acertou o gol, né? Se acerta, ninguém ia reclamar, né, Antônio? Mas como errou, acabaram reclamando ali, tanto o Dieguinho como o Nunes, que estavam sozinhos. Renan Rinaldi, pressionado, despacha a bola para frente, já passamos de 50. Desvio do Nunes, a bola para o Ramon, invadiu a área. Ainda tenta ficar com ela, Dieguinho protege, dois na marcação. E o árbitro vai parar o jogo, falta a favor do Gama. Antônio. Stephanie Fernanda. Subiu mais um minuto aqui. Mais um, portanto, vamos até 51. Aí chegou aqui pra gente o cafezinho do sítio, né, Antônio? Um bom cafezinho do sítio. Sempre ajuda aqui. Tem a chance da cobrança de colocar essa bola na área mais uma vez o Gama. Já vamos chegando a 51. Se o árbitro prometeu mais um, vamos chegando aí no tempo. Então deve ser só essa cobrança de falta. Valeu, Ricardo Macedo. Dieguinho já ajeitou também o PH. Os dois ali preparados para a cobrança. Vai autorizar o Maguielson. PH colocou a bola fechada. Foi direto nas mãos do Thiago Santos. Apita Maguielson Lima Barbosa. Fim de primeiro tempo no estádio Bezerrão. Gama 1, Ceilândia 0. Gol marcado pelo Gui Mendes aos 40 minutos de jogo, João Paulo Nunes. Primeiro tempo bem equilibrado, né? Eu diria que o resultado justo seria até o empate, né? O Ceilândia também criou bastante, um jogo bem brigado, muitas faltas, muitos cartões, mas muita vontade das duas equipes, um jogo agradável, né, de assistir, e o Gama vai com a vantagem aí, né, para o intervalo. É isso aí, agora a Stephanie já está ali na beiradinha do gramado, esperando ali os personagens do jogo, né, para a gente bater um papo do Ceilândia, também do Gama. Jogadores do Ceilândia já saindo, temos só ali o Euler, vamos ver se a gente consegue bater um papo com ele mesmo. O Euler já aparecendo por ali. Stephanie. Estou vendo aqui se o Euler consegue falar. Ah, maravilha. Gui Mendes. Vamos então primeiro com o Gui Mendes, o autor do gol. Só um minuto. Gui Mendes vai entrar ali. Vamos ouvi-lo. A gente sabia que o Ceilândia está fazendo uma grande campanha, né? E a gente sabe que eles veio aqui para dificultar o jogo. Mas a gente está bem, cara. A gente teve as oportunidades, a gente fez uma. Continuar nessa pegada aí para que segundo tempo a gente continue melhor e volte melhor. Gui Mendes, aqui para Federação, tudo bom? Você já vem o terceiro jogo seguido, fazendo um gol para o Gama, né? E assim, o jogo um pouco complicado para vocês. Vocês acabaram levando um gol, mas foi anulado. E vocês tomaram de conta da partida depois desse gol anulado. E você conseguiu, com o passe do Ramon, abrir o placar para o Gama. E vocês mantêm a invencibilidade aqui no Bezerrão. Fala um pouco como está a preparação do Cícero com vocês para esse campeonato. Dá todo o respaldo, né? Não só para os 11 iniciais, mas para todos os jogadores. Eu acredito que isso dá uma certa confiança. A gente vê que a gente, se continuar esse resultado, a gente continua bem dentro de casa. E isso é o mais importante, continuar focado, continuar pegando firme aí e voltar para o segundo tempo melhor. Obrigada. Antônio. Obrigado, Stephanie. Vimos ali o Gui Mendes, não ficou ninguém do Ceilândia realmente para bater o papo ali com a gente. Agradecendo o Ari Moisés também, ligado aqui na nossa transmissão, parabenizando. Ele e o Éder João também acompanhando aqui com a gente. Rocco Marques também está aqui. Muito obrigado a todos. O Elias Souza. O Lipe Lourenço, lá do Rio de Janeiro, também acompanhando a nossa
transmissão. Vamos então para um rápido intervalo, tomar aquele cafezinho do sítio. Já já a gente volta com os melhores momentos e as emoções do segundo tempo de Gama e Ceilândia. Até já!
Estamos de volta, intervalo de jogo aqui no Bezerrão, o Gama 1, Ceilândia 0, oitava rodada do Candangão BRB 2024, rodada que começou na tarde deste sábado. Nós tivemos dois jogos, um empate entre Ceilandense e Samambaia, 0-0, e tivemos também a vitória do Paranoá contra o Real Brasília. João Paulo Nunes teve de tudo nesse jogo, comemoração na arquibancada, golaço contra. Vamos acompanhar aí os gols e você comenta o que rolou lá em Paranoá, Real Brasília. Que jogo, né, Antônio? O Real começou melhor no primeiro tempo, no segundo tempo o Paranoá acabou conseguindo abrir o placar, né, com menos de um minuto de jogo. Um gol do Rafinha, né, não está na ordem aí, mas esse aí foi já quando estava 2-0, né, o gol contra aí do Walter Bala. Um gol que deu um sufoco, né, para o Paranoá na reta final. O Real cresceu na partida, entrou com jogadores titulares. Esse aí foi o primeiro gol, né, com 50 segundos. Um gol do Rafinha ali, né, tentativa do Daniel Guerreiro e do Rafinha. Rafinha marcou o gol, abriu o placar. Logo depois, aos 14, o Isman aproveitou uma falha do Davi ali, né, e conseguiu marcar o segundo gol. Parecia ser uma vitória tranquila. Não foi, né, porque teve o gol contra e um sufoco no final, mas o Paranoá fez seu dever de casa, voltou para o G4, agora liga o secador contra o Brasiliense, né, que precisa, o Paranoá precisa de um empate, né, do Brasiliense para chegar na última rodada, dependendo apenas dele, e na última rodada enfrenta um time que pode chegar rebaixado, né, que é o Planaltino. É isso aí, eu falei de arquibancada, né, porque o Isma marcou aquele gol, ele pulou o alambrado, João Paulo Nunes. Foi para a arquibancada comemorar com a galera ali, foi abraçado, claro, que levou o cartão amarelo ali na volta, mas ele foi ali para os braços da torcida, o Isman, após marcar o segundo gol. É, ele pulou numa facilidade, né, Antônio? Parecendo aquelas crianças quando a bola pula o muro, né, as crianças pulam. Então o Isman foi lá comemorar com a sua família que estava na arquibancada e quase ele não volta para o jogo, né? Então acabou recebendo ali o cartão amarelo para Paranoá, que agora está entre os semifinalistas, pelo menos até amanhã. Jaxivaldo, muito obrigado, meu amigo. Muito obrigado mesmo. É. Najara pedindo aqui um abraço para a mãe, a Veneralda também com a gente. Gleison, Vini também chegando por aqui, mandando sua mensagem. Obrigado a todos que vão seguindo, participando aqui da nossa transmissão. Regina Lúcia, a Maria também está por aqui. O Luan Conceição. Muito obrigado, vocês que vão ajudando a gente a levar cada vez mais longe o nosso Candangão BRB 2024. Tivemos outro jogo, né, Antônio, que não teve gols, né, por isso. Exato. A gente não passou. Foi Ceilandense e Samambaia, né, que aconteceu na Badião, 0-0, as duas equipes foram para 7 pontos, né, o Samambaia assim ultrapassou. Assim como o Real Brasília, né? É, as três equipes ali, né, com poucas chances de rebaixamento agora, né, amanhã vai ter um jogo que vai ser derradeiro, né, para o fim da competição, aqui no estádio Bezerrão também, entre Santa Maria e Planaltina. Então amanhã aqui no Bezerrão, 3:30, Santa Maria e Planaltina, e às 16h no Cerejão, Brasiliense e Capital, são os dois jogos que vão fechar essa oitava rodada. Edna, pedindo um abraço para a família do PH lá em Resende também, muito obrigado. Valeu, gente, obrigado, João Batista. Antônio, muito discutido o lance do gol anulado, né, pelo Ceilândia. Um lance ajustado, né, Antônio? Não dá pra gente cravar aqui. É aquele lance pro VAR, né? É, aquele lance pro VAR, e se fosse pro VAR, seria um lance pra rever e ver várias vezes. O Antônio Sérgio tá perguntando aqui se vamos transmitir o jogo de amanhã. Amanhã, a Federação de Futebol do Distrito Federal transmite Santa Maria e Planaltina. O jogo Brasiliense Capital terá transmissão da TV Brasiliense, o clube mandante vai fazer a transmissão desse jogo. Mais uma vez a nossa câmera passeando aí pela arquibancada, pessoal nesse momento aproveitando ali para ir ao banheiro, comprar um lanchinho ali, uma água para tomar durante esse intervalo. E a gente está aqui na expectativa para os dois times voltarem, João Paulo Nunes. Eu aproveito e peço aí a sua expectativa para este segundo tempo de jogo. Você me informa aí se você acha que nós vamos ter alguma alteração. Talvez pelo lado do Ceilândia, né? Para tentar dar mais velocidade, né? Mas talvez eu acho que não, Antônio, porque as duas equipes fizeram o primeiro tempo sólido, né? Então talvez o Ceilândia precisando sair mais pro jogo, entre com algum jogador mais efetivo, ele talvez o Elbinho, né? Talvez abra mão de volante, vamos ver. Stephanie?
Eu acho o número 2 do Gama. O Cleiton. O Cleiton vai entrar. Portanto, se preparando ali o Cleiton, né? Vamos ver no lugar de quem o Cleiton vem aí pro jogo. Já já a Stephanie confirma pra gente. A equipe do Gama vai voltando pro campo nesse momento. Já tô de olho aqui se tem alguém fora ali, ou o Cezinha, ou até mesmo os jogadores ali do meio, né? É no lugar do Cezinha. Ah, então no lugar do Cezinha, camisa número 22. Cezinha já estava amarelado, João Paulo Nunes. Isso mesmo, né? Até fiquei na dúvida, porque geralmente o Cleiton tá entrando de volante, né? Tá entrando às vezes no lugar do Carter ou do Adenilson, mas o Cezinha pendurado e o Romarinho jogando ali em cima dele, então fez bem em fazer essa mexida o técnico Cícero Júnior. Maravilha, a gente fica na expectativa aqui também para a volta do time do Ceilândia, para ver se vamos ter alguma mudança também no Gato Preto para este segundo tempo, ou se o Adelson de Almeida mantém ali o time. O Remy mandou aqui, ó, o irmão dele lá em Torixoréu, no Mato Grosso, acompanhando. Antônio. Gabriela Santos também por aqui, Richard, Stephanie. É, a alteração do Cleiton no lugar do Cezinha é só por conta do amarelo mesmo, porque como o Ceilândia está atacando, muito do lado do Cleiton, não, do Cezinha, e o técnico Cícero optou por essa opção para o jogador não levar o cartão e ser expulso. Aí, portanto, a preocupação do Cícero Júnior. O Lucas Meirelles está perguntando aqui, o João Paulo Nunes, do Serjão, ex-goleiro do Ceilândia. Tem notícias do Serjão? Eu não tenho. Antônio, confesso que eu vi ele jogando no futebol amador lá no Minas Tênis Clube, né? Um jogador que joga lá, que fez história, né? Aqui no futebol de Brasília, né? Principalmente pelo Ceilândia. Às vezes eu vejo ele nas redes sociais também, acompanhando, comentando notícias de portais aqui, né? Então tá sempre ligado ali. Ele que, se eu não me engano, teve um cargo, depois de aposentar, ele chegou a ter um cargo no Ceilândia, né? Não lembro agora qual. É isso aí, portanto, a informação do Serjão. Diga, Stephanie. O Ceilândia é o mesmo. Ceilândia, portanto, sem alterações para o segundo tempo. Os dois times já vão se preparando e a gente também se prepara aqui para as emoções desta segunda etapa de Gama e Ceilândia, aqui na FFDF TV. Maguelson Lima vai conferindo ali os últimos detalhes, esperando a equipe do Ceilândia. Mais uma vez estava ali naquela rodinha de motivação ali, das últimas palavras, buscando forças ali para vir para o jogo. E é o Clemente quem vai dar saída de bola. Vai ajeitando ali Felipe Clemente. Maguelson Lima Barbosa já confere o cronômetro. Vai apitar o árbitro. Chegou a hora. Bola rolando para o segundo tempo. De Gama 1, Ceilândia 0. É o Candangão BRB 2024, oitava rodada. Corte do Pedro Romano. Briga ali o Adenilson. Insiste o Clemente, mas a bola vai sobrando com o goleiro Renan Rinaldi. Nayara tá ali, ó, pedindo um alô. Cleiton, conterrâneo dela ali. Ela tá acompanhando o jogo aqui na FFDF TV. Trabalhando o jogo ali, o Ceilândia, Bosco. Tentou o passe à frente. Bola chegou pro China. Felipe Clemente encosta. Chegou a marcação do Gama, faz o corte, ela sai pela linha lateral. Então já chega o China ali pra cobrança. Clemente, perto da linha de fundo, prende dois jogadores na marcação. Só protegeu ali o Ramon e fica com o lateral pro Gama. Vai chegando ali o Cleiton. Entrou agora no intervalo no lugar do Cezinha. E o árbitro manda voltar a cobrança. Foi muito pra frente ali o Cleiton. Então vai ter que recolocar a bola em jogo. Antônio, eu tava fazendo uns cálculos aqui, né? O último gol que o Gama sofreu foi para a equipe do Samambaia, né? Ali na terceira rodada.
Então o goleiro Renan Rinaldi está 415 minutos sem sofrer gols, né? Uma marca impressionante. A gente teve também o goleiro Luan do Capital tendo uma grande marca. E agora o Renan Rinaldi na sequência, né, sem sofrer gols. Despacha a bola ali o Pedro Romano. Realmente um grande número aí pro Renan Rinaldi. Mas teve um jogo que não foi ele, né? Que foi o Gleibson que jogou. Então só conferir se foi depois da terceira rodada. Eu acredito que sim. Aí o Paulinho sai jogando ali com o Kennedy. Já tenta recuperar a bola o Gama. PH fica com ela pela esquerda. Encosta o Dieguinho, ele prefere o cruzamento. A bola pro Nunes. Chegou o Euler, faz o corte. Pedro Bambu tenta evitar a saída pela linha de fundo. O Guimendes chega, recupera a bola pro Gama. Encostou o PH, ainda Guimendes. Foi pro chão, queria a marcação da falta. Para o jogo ali o Maguielson Lima. E marca a falta, que favorece a equipe do Gama. Segue caído ali o Guimendes. Você está vendo aí a torcida do Gama. Mais uma vez lá na ala sul aqui do estádio Bezerrão. É, Antônio, contra o Samambaia era mesmo já o Renan Rinaldi, né? O jogo que ele acabou não começando, agora não vou tentar procurar aqui, mas contra o Samambaia ele já estava jogando. Antônio. Diga, Stephanie. E agora, tanto a torcida do Ceilândia quanto o banco reclama muito dessa falta do Gama. É, o pessoal não gostou ali da marcação, ó, dessa falta em cima do Guimendes, não. Mais uma vez, Dieguinho e PH ali posicionados para a cobrança. A gente vê ali ao fundo, né, a torcida do Ceilândia presente aqui também no estádio Cerejão. Olha a bola para a área, toque de cabeça na segunda trave, a bola vai para fora. Escanteio. O jogador do Gama queria ali um desvio para ficar com o escanteio, mas é só tiro de meta realmente que marcou o Maguielson Lima. Despacha a bola ali o Euler. Sobe o PH, toca de cabeça na disputa ali com o Kennedy. Kaefer completa. Guimendes ficou com a sombra, tentou o passe, bate e rebate, a bola é do Ceilândia. Paulinho tem pressa, já colocou na frente ali pro Kennedy. Chega o Kaefer na marcação, Kennedy tenta passar, prende o jogo. Passou no Olasco, ele vai para cima, tentou o cruzamento, bola na área, fechada demais. Renan Rinaldi chega ali para fazer a defesa. Juan Gustavo tá aqui com a gente. Juan, Daniel, Cristiele, mandando um abraço para todo mundo aqui. Ana Vieira também, Carlos Marcelo. Obrigado a todos vocês que vão chegando por aqui. Laurentino também com a gente. José Maurício. Ilvo Alves também, Lelian, família do jogador Railson ligados lá no Pará. Aí o Pedro Bambu. Busca opção de passe. Joga com China, Romarinho encostou, ele jogou em cima da marcação, vai ter lateral o China a favor do Ceilândia. Já cobrou, e o Gama já faz o corte, tenta escapar ali pelo lado direito, Dieguinho recebeu, abriu a jogada, o Nunes pede pelo meio, é pra ele, mas o Euler faz o corte. Tira ali o zagueiro do Ceilândia, depois o Dieguinho insiste na jogada, a bola toca por último no Bosco e é lateral pro Gama que segue no campo de ataque. Gama com a jogada muito forte nas laterais, né? Uma aproximação dos laterais. Então, mas ali o Euler, sempre muito bem, conseguiu fazer uma ótima leitura e evitar que a bola chegasse no Nunes. Toma a distância ali o Cleiton. Coloca a bola dentro da área, não chega no Nunes. O Batuga faz o corte. Felipe Clemente coloca no chão. Já abriu com o Nolasco, vai tentar o contra-ataque o Ceilândia. Kennedy recebe na direita. Prende ali o jogo, o Gama já vai se fechando. Esse é o Paulinho. Pedro Bambu. De novo o Paulinho. Recebe à direita. Volta o jogo até o Euler. Euler vai tentar a inversão da jogada. Busca o Romarinho lá na ponta esquerda. Bola forte demais. Sai pela linha lateral. Posse de bola do Gama. Antônio, só confirmando a informação lá. O Renan Rinaldi estava escalado para jogar contra o Samambaia. Sentiu no aquecimento e o Gleibson que entrou como titular. Então aumenta ainda mais a média do Renan, né, que sofreu apenas um gol na competição, né, se igualando aí com o goleiro Luan do Capital. Bola recuada até o Renan Rinaldi. Lançamento, Guimendes, desvia de cabeça. Bola vai sobrando tranquilo ali para o Euler.
já recolhe a bola pelo Ceilândia, tenta o lançamento, Matheus Nolasco de primeira, PH antecipa e faz o corte, responde ali o Pedro Bambu, toca no KF, protege o Kennedy para ficar com o lateral. Vem para a bola o Paulinho, sai jogando com o Pedro Bambu. Padilha pediu, ele prendeu, preferiu jogar mais curto ali com o Euler. Pede de volta e recebe Pedro Bambu. Paulinho, Nolasco, vai para cima da marcação, passou pelo Adenilson, carrega a bola para o meio, vem com ele o PH. Nolasco abre a jogada na direita, Paulinho colocou na área, sobe ali para fazer o corte Wellington, toca de cabeça Kennedy, Nolasco para o Clemente dentro da área, Adenilson para fazer o corte, Romarinho tentou o passe atrás, ficou de graça para o Ramon, é contra-ataque do Gama, o Ramon tá sozinho, tenta o lançamento para o Nunes, a bola foi forte, vai chegar primeiro o Euler, o Nunes insiste, já vai deixando ali agora tranquilo o Euler que sai jogando com o Badiuga. Recebe Bosco, Pedro Bambu, vai trabalhando no campo de defesa do Ceilândia. Mandar um abraço aqui para o Gelson, que está acompanhando com a gente também, ele é Herculano. Muito obrigado também pelo carinho aqui, pelos elogios. Kennedy, Matheus Nolasco, abre a jogada com China, recebe na esquerda, Romarinho encosta pelo meio, recebe. Adenilson apareceu na marcação, ele trabalha com Nolasco, volta o jogo até o Bosco. China, aí o Badiuga, Pedro Bambu, faz o giro, carrega a bola pelo círculo central, abre a jogada na direita, passa pelo Euler, ele tenta passar no meio de dois jogadores, o Nunes no carrinho para fazer o corte, voltou para o Euler, Paulinho, tentativa da tabela ali com Kennedy, Kennedy está pressionado por dois jogadores, bateu no PH, voltou para o Kennedy, colocou na área, Romarinho! Gol! É do Ceilândia! Bate mais forte, emoção na torcida do Gato Preto! O artilheiro do campeonato! Bola na área para o Romarinho, e ele colocou no fundo da rede, agora no Bezerrão, Gama 1, Ceilândia também 1, João Paulo Nunes. É, mostrando toda a sua força ofensiva, o Ceilândia, né? Não à toa, o Romarinho é o artilheiro do campeonato, seu 8º gol, depois de uma bela jogada individual do Kennedy, né, que achou ele sozinho, né, no segundo pau. 1-1, tudo igual, acho que é o resultado merecido para o que vem apresentando as duas equipes. O Ceilândia com uma postura bem ofensiva, né, já havia mostrado na primeira etapa e nessa segunda etapa também. 9 minutos, segundo tempo de jogo, tá tudo igual de novo no Bezerrão. Gama 1, Ceilândia também 1. Kaefer trabalhando ali com o Wellington. Dieguinho. Passe na frente para o Nunes. Chega a marcação em cima dele. Conseguiu o toque para o Dieguinho. Adenilson bateu em cima da marcação do Badiuga. Aí o Pedro Romano já vem avançando no campo de ataque. Adenilson deixou a bola ali. O Nunes ficou sentindo. Jogador do Ceilândia também caído ali no gramado agora. É o Euler. Os dois ficaram sentindo ali no choque. No momento que o Nunes fez a proteção por ali. Antônio. Diga, Stephanie. É o Nunes e o Euler que estão sentindo e de imediato o Magelson solicitou a entrada do atendimento já para não perder tempo no jogo. Maravilha, a gente está vendo aí o atendimento para os dois jogadores, torcendo sempre aí para que fique tudo bem com eles. E aí, João Paulo Nunes, vamos falar desse Romarinho, hein? 8 gols em 8 jogos. É uma marca impressionante, né, Antônio? Um jogador sensacional. Já foi artilheiro outras vezes do Canangão, né? Retornou ao Ceilândia ano passado, depois de algumas temporadas no Brasiliense, chegou a ser emprestado para o Samambaia, né? não foi muito utilizado por lá, mas o Ceilândia é impressionante, né? Eu sempre falo, Romarinho e o Ceilândia é o casamento perfeito, né? Tem uma identificação grande ali entre o jogador
e o time e a torcida também abraça sempre esse artilheiro. É o melhor ataque da competição até então, Antônio, 18 gols, né? 8 do Romarinho, 6 do Clemente, e além dos gols do Romarinho, tem algumas assistências aí, que eu não tenho o número exato aqui, mas é um jogador que sempre participa de gols. É isso aí, o Nunes já se levantou, o Euler também, os dois vão deixando o gramado para que possam retornar daqui a pouquinho. O Nunes ainda recebendo um atendimentozinho ali fora de campo. Antônio, e o Ceilândia foi apenas a segunda equipe a marcar, né, como visitante contra o Gama. É apenas o terceiro gol sofrido pelo time alviverde. Aí, portanto, as informações do João Paulo Nunes, e a bola já está rolando aqui no Bezerrão. Antônio. Diga, Stephanie. E nessa pausa para o atendimento dos jogadores... Só um minutinho, Stephanie, porque o PH vem chegando ali pela esquerda. Ameaçou colocar essa bola para dentro da área, mas ela saiu pela linha lateral. E a posse de bola do Ceilândia. Vai, Stephanie. O preparador físico chamou o Romarinho aqui, perto do banco, e assim que o jogador veio, recebeu um abraço como se fosse o gol da vitória do Ceilândia. Eduardo Batista, lá no Novo Gama, acompanhando aqui com a gente também. Cristóvão Pereira. Grande abraço. O pessoal vai chegando aqui, vai mandando sua mensagem. Muito obrigado, deixa o seu like na transmissão. Compartilha o link. Tenta escapar ali o Kennedy. Brigou com o Wellington, a bola vai sobrando na frente. Nunes escora de novo pro Dieguinho. Ele protege, faz o giro. Tem que voltar o jogo até o Wellington. Capitão do Gama trabalhando a bola ali com o Pedro Romano. Vai avançando no campo de ataque. Ameaçou o passe ali à frente. Volta o jogo pro Cleiton. Cleiton avança. Kaefer, Dieguinho deixa a bola para o Kaefer mais uma vez. Tem o Gui Mendes na frente, recebe ali para fazer a proteção, ia sobrando para o Kaefer, teve desvio, o árbitro pega a falta do Gui Mendes, diz que o Gui Mendes ficou segurando ali, o Gui Mendes discute ali com o Maguelson Lima, já está amarelado o Gui Mendes. É, Antônio, o Gui Mendes, a discussão ali, né, amarelado, tem que ter coragem, né, coragem ou não pensar, né, ou não lembrar que está pendurado. Então pode ser perigoso, né? Chegou até bater peito ali com o árbitro. Não pode fazer isso, né? Foi responsável da parte dele. O Maguesso até falou, acabou. Preocupação ali para a equipe do Gama, né? Jogador amarelado. Por isso o Cícero Júnior já tirou de jogo ali o Cezinha. E ainda tem o Wellington e o Gui Mendes, os dois com cartão amarelo nesse jogo. Brigava pela bola ali o Ramon. Ramon que voltou com uma proteção ali no pulso, né? Ele ficou sentindo numa jogada ali do primeiro tempo. Badiuga, pressionado pelo Nunes. Sai jogando com Bosco. Abre a jogada. China na tabela com o Nolasco. Romarinho pediu à frente. Bola para ele. Vai avançando o Clemente. Já recebe o lançamento? Não. Já subiu a bandeira. Ele chegou ali na disputa com Pedro Romano. O assistente número 1, David Souza Santana. Pegando ali o impedimento no ataque do Ceilândia. Fica de olho aqui nos bancos também, né? Ver se tem alguma alteração sendo preparada pelos dois treinadores, mas a princípio não. Renan Rinaldi recoloca a bola em jogo, trabalhando com o Wellington. Um abraço para a turma do Clube Naval de Brasília, também acompanhando a nossa transmissão. Abraço também para o Altemir Gui Mendes. Brigou ali com o Nolasco, levou melhor o Adenilson. Ainda fica com a sobra e trabalha com o Kaifer. Segura ali no círculo central. O Ramon partiu, Kaifer prendeu. Optou ali por não fazer o lançamento. Cleiton, volta o jogo até o Pedro Romano. Quem recebe é o Wellington. Dieguinho com liberdade, vai chegando agora o Clemente ali na marcação. Dieguinho já avança no campo de ataque, tentou o passe. Euler, a bola vai voltando para o Dieguinho. Chega rasgando a defesa ali com Kennedy no meio da área e coloca essa bola para fora. Quase ali o Dieguinho fez uma tabela com Euler. PH, toma distância. Tentou ali o Dieguinho, a bola desviada pelo Kennedy. E é escanteio que favorece o Gama. E mais uma vez você vendo aí a torcida presente aqui no Bezerrão. Maguielson já conferiu ali o posicionamento da bola. Vai para a bola Dieguinho. Preocupação para o goleiro Thiago Santos. Dieguinho,
Colocou a bola na área, segunda trave, a bola passou pelo Nunes, sai pela linha de fundo. Tiro de meta para o Ceilândia. Acabou saindo forte demais no cruzamento do Dieguinho. Nunes estava um pouco antes ali da segunda trave, acabou não alcançando a bola. Juan Ayala também está aqui com a gente. Rony Carvalho. Muito obrigado a todos vocês que vão chegando por aqui, mandando sua mensagem. Deixe o seu like, vamos passar de 1000 likes hoje, hein? Você vem com a gente. São mais de 3.600 pessoas acompanhando ao vivo aqui a transmissão na FFDF TV. E a gente vai passar dos 3.000 likes juntos nessa meta aí. Você vem com a gente. Disputa o Nunes, até abre os braços ali. Após essa disputa no meio, na jogada ali com o Bosco, já se levanta o jogador do Ceilândia. Bosco que vem fazendo uma boa partida ali na contenção, né? Voltando a equipe titular, né? E fazendo jus à escolha do Adelson, botar ele entre os 11 iniciais. China, Badiuga, pressionado, despacha a bola para frente, Clemente ajeita de cabeça, ficou pro KF, Adenilson, tranquiliza o jogo ali, buscando o Antônio, PH. Diga, Stephanie. Alteração no Gama, vai sair o 8, Wilson, camisa 8, Adenilson, e vai entrar o 18, esquerdinha. Então já, esquerdinha no lugar do Adenilson. Dieguinho, recua o jogo até o Renan Reinaldo, a torcida não gostou, hein? É, o time tava todo pra frente, né, Antônio? Ele recuou lá no goleiro, né? Então atrasou toda a jogada. Dieguinho. Wellington. Aí o Kaefer já recebendo no campo de ataque. Busca a jogada com o Guimendes. Ele prende, volta o jogo pro Kaefer. PH recebe na esquerda. Já olhou pra área, levantou pro Nunes. O desvio de cabeça. Não conseguiu pegar em cheio ali o Nunes. A bola sai pela linha de fundo, tiro de meta para o Ceilândia. E vamos agora à alteração, já anunciada pela Stephanie Fernanda. Vai saindo camisa número 8, Adenilson, para a entrada do 18, esquerdinha no Gama. O que muda no periquito, João Paulo Nunes. Substituição para lá de ofensiva, né? Tira um segundo volante na contenção, bota um meia mais armador. Vamos ver como vai se posicionar ali o Gama, né? Me parece que vai para um 4-5-1 ou 4-1-4-1. Tentativa de saída ali do Ceilândia, o Kennedy não conseguiu o domínio. Posse de bola, volta para o Gama. PH ameaçou colocar essa bola para frente, agora sim, faz a jogada. Primeira tentativa do esquerdinha, Bosco ficou com a sobra. Olha o Clemente, contra-ataque do Ceilândia. Foi para cima da marcação, perdeu a bola o Clemente. Esquerdinha. Aí o PH. Volta o jogo, Pedro Romano, Wellington, recebe o Dieguinho, chega ali o Romarinho na pressão, ele abre a jogada na direita, que recebe o Cleiton, com muito espaço para avançar, vem chegando com ele o Romarinho, bola para o Ramon, Dieguinho, Kaefer, de novo o Dieguinho. Dieguinho recebendo vaias. Vem o lançamento, bola na frente, é para o Guimendes, protege ali, o Paulinho, recebe a falta, o Guimendes cometeu a falta, um princípio de discussão ali com Euler, jogador do Ceilândia ficou sentindo fora de campo. É, e se eu fosse o Cícero Júnior, tiraria o Guimendes, Antônio, e fazendo uma boa partida, mas parece estar nervoso, né, se envolvendo em confusões, chegou até a discutir com o árbitro, né, um ótimo jogador, mas é um risco que corre com esse jogador ali pendurado. Preocupação realmente pro Gama aí, o Guimendes. Já recebeu ali o ultimato, né, do Maguielson Lima Barbosa. Badiuga despacha a bola pra frente. Bola ficou curta, Ramon brigou. Romarinho ainda desviou, ela sai pela linha lateral. Reclama ali com o time o Romarinho. Cleiton já cobrou, passe ficou curto ali na devolução pro Cleiton. Ele jogou em cima da marcação do Bosco. Tentativa da jogada ali dele com esquerdinha. Cleiton mais uma vez tomando distância. Vai colocar essa bola para dentro da área. Tentativa ali com o Nunes. Bola acabou passando. Chega o Euler. Afasta. Chutão para frente. Vai ficar tranquila para a defesa do Gama. Tá
Família Viana, o Daniel mandando aqui a mensagem diretamente do Recanto das Emas, também acompanhando a transmissão. Guilherme Borges pedindo um salve para 19 da Norte. Vai trocando o passe do Gama. Dieguinho. Recebe a bola, é vaiado mais uma vez o camisa 10 do Gama. Tentativa do passe com a esquerdinha. Chega ali o Kennedy na marcação, faz o corte. É, bem paciente com o camisa 10 do Gama, né, Antônio? Mas eu acho que não é momento de vaiar, mesmo que ele não esteja fazendo um grande jogo. Nesse momento o Gama acho que precisa do apoio da sua torcida e acaba até atrapalhando um pouco o time isso e tirando até a confiança do próprio atleta. Pedro Jonas com a gente, o Wilson falou isso, tem que aplaudir até o final. Também aqui com a gente de Ângeles. Família Saraiva também acompanhando com a gente. Obrigado a todos. Um alô para o Céu Azul também acompanhando o jogo. Olha a chegada do Pedro Romano. Tentou abrir a jogada na direita. Ficou nos pés do Romarinho. Tentava puxar o contra-ataque. Chegou ali na marcação Ramon. Último toque foi do Romarinho. Aí o Ramon. Volta o jogo até o KF. Deixou a bola chegar até o Wellington. PH já recebe na esquerda. Sinaliza ali o Dieguinho. A bola volta no meio com o KF. Dieguinho. KF mais uma vez. Deixa a bola com o Dieguinho ali no círculo central. Recebe o Pedro Romano. Dieguinho. Jogada ali com o Wellington. PH recebe. Coloca a bola para dentro da área. Esquerdinho tentou ajeitar, a bola escapou. Chega o Kennedy, faz o corte. Na verdade o Paulinho tentou o lançamento ali para o Kennedy. É, com a entrada do Esquerdinho, o Dieguinho recuou mais, né? Tá fazendo mais a função ali que estava sendo exercida pelo Adenilson, né, de segundo volante. Maria Clara perguntando se é o último jogo. Ainda temos a nona rodada. Olha o Dieguinho, colocou a bola na área para o Nunes, tentou o passe, chegou para fazer o corte Badiuga, completou o Euler, a bola viva dentro da área, Euler tira de novo de cabeça, completa Pedro Bambu, sobe Clemente na disputa com o KF, vai ter a chance do contra-ataque, ele e o Kennedy, só os dois contra cinco jogadores do Gama, o Felipe Clemente esticou, chega o PH, a bola vai sobrando, rasga a defesa do Gama, coloca a bola para fora, é lateral para o Ceilândia. Como incomoda a defesa adversária, o Clemente é um jogador brigador, de muita velocidade, e agora nesse momento ali, tem um jogador de Ceilândia caído. O Valto pedindo um salve para Águas Lindas, Dorgival, lá em Bahia Formosa, no Rio Grande do Norte também, muito obrigado. Guilherme Borges dizendo que o Kennedy cansou, pedindo para colocar o Elbinho. É hora do Ceilândia fazer mudanças, João Paulo Nunes? É, talvez, Antônio. O time está bem, mas talvez fisicamente o time precise, né, mudar ali. Talvez até botar o Railson, o Elbinho, jogadores, né, de velocidade, o Foguinho, para também dar mais compactação e velocidade ali no meio de campo, já que o Gama está com uma formação mais ofensiva, né, ali no meio de campo. Não estou entendendo agora o que a torcida do Gama está gritando. Antônio. Oi, Stephanie. Teve um princípio de confusão aqui na arquibancada e a torcida do Gama está solicitando para que a PM retire o torcedor. Exatamente. Aqui no setor oeste, logo abaixo da gente, a própria torcida começou a gritar briga, briga, para chamar a atenção do policiamento. E a confusão já foi logo resolvida ali, já chegou a força policial para tranquilizar a situação na arquibancada. Silvano também acompanhando aqui com a gente. Muito obrigado a você, obrigado também ao Jonathan que chega por aqui. E tivemos mudança no Ceilândia, Stephanie. O Railson entrou com a camisa 17, já já a Stephanie confirma quem saiu, me pareceu com o Marinho. Clemente tentou a tabela ali com o Paulinho, PH, Dieguinho faz o passe pelo meio. Esquerdinha, vai carregando, vai pra cima da marcação, passou a esquerdinha, carrega a bola pelo meio, olha o lançamento pro Ramon, chega o China e coloca a bola pra fora, Stephanie. É, entra o camisa 17, Railson, e sai o 20, Romarinho.
Esquerdinha, abrindo a jogada mais uma vez com o Cleiton ali pela direita. Volta para o esquerdinha. Ramon aparece pelo meio. Ele volta o jogo, trabalha com o KF. Antônio, acho que essa saída do Romarinho talvez até seja já pensando no próximo jogo, né? Pensando no desgaste aí que o atacante que jogou todos os jogos, né, pode estar sofrendo. Esquerdinha. Trabalha a jogada ali pelo meio. Busca a participação do Dieguinho. Dieguinho vai carregando a bola. Tem o Gui Mendes à frente, bola para ele, recebe dentro da área, tenta o giro. Gui Mendes ainda segura. Três jogadores ali em volta dele. Trabalha com o PH. Voltando o jogo até o Wellington. Carregando a bola ali o Pedro Romano. Deixa de lado para o KF. Tenta a tabela ali com o esquerdinha, mas o esquerdinha volta o jogo até o Pedro Romano. Dieguinho. Recebe o Pedro Romano. Cleiton abre na direita. Ele prefere o Wellington. Aí o KF. Cleiton foi pra dentro da área. KF vai arriscar de longe. Teve desvio do Batuga ali. Colocou a cabeça na frente. E é escanteio que favorece o Gama. É, a defesa do Ceilândia é bem congestionada ali. Aí o KF tentou arriscar ali de fora e quase que o desvio ali engana o goleiro Thiago Santos. E vai pra bola o PH. Você tá vendo aí a torcida do Gama. Tudo igual no Bezerrão. Vamos chegando a 28 minutos, segundo tempo. Um pro Gama, um também para o Ceilândia. Abraço lá para a turma de Pirangi do Norte, Antônio. Rio Grande do Norte. Manuel Soares mandando aqui. Também a Brenha do Marcelo Miranda. Vamos para a cobrança do escanteio. PH colocou, bola na área. Sobe Batuga para fazer o corte. A sobra do Railson. Vamos acompanhar esse contra-ataque já já. Informação da Stephanie. Pedro Bambu tentou colocar na frente. Vai chegar antes dele ali. A marcação do Gama recua até o Renan Reinaldi. Diga, Stephanie. No Gama vai entrar o Pablo Félix e o Bruninho. E no Ceilândia vai entrar o Edson e o Foguinho. Já já a gente confirma, vem o Ramon, o passe no meio, esquerdinha fez o giro, sobrou pro Nunes, tentou ali o passe. O árbitro já parava o jogo ali, não conseguiu concluir a jogada ali, o Gama. Primeiro o esquerdinha, tentou o chute, foi travado, sobrou pro Nunes. A bola acabou escapando no momento do domínio. Então vamos lá, sai no Gama, Antônio, o camisa número 7, é o isso? O Gui Mendes, sai o Gui Mendes para entrar o Pablo Félix. Certo. E sai o Dieguinho, que está sendo muito vaiado, para entrar o 15, Bruninho. Certo, as duas alterações, portanto, na equipe do Gama. E agora o Ceilândia. No Ceilândia saindo camisa número 19, que é o Nolasco para entrada. Nolasco para entrar o Foguinho. Sai Nolasco para entrar o Foguinho. E sai o Clemente para entrar o Edson. Então Felipe Clemente saindo para entrada do Edson Reis. As duas alterações no Ceilândia, duas para cada lado, João Paulo Nunes. É, Antônio, acaba tirando um jogador de criação, né, o Adelson, para botar um jogador de marcação. Aí tira ali o Clemente, jogador de mais mobilidade, para um jogo com camisa 9, que vai prender mais ali a bola, que é o Edson. Aí já o Gama tirou o Dieguinho, que vinha fazendo a função de volante ali, e botou um jogador da posição agora, o Bruninho, e botou o Pablo Félix, que vem fazendo umas ótimas dobradinhas ali com o PH pelo lado esquerdo, e o Gui Mendes já estava pendurado. Despacha a bola ali o Euler. Tentou o corte, o KF passou por ele. Pedro Romano consegue colocar a bola no campo de ataque. Batuga responde. KF, bateu para trás ali o KF. Completou o Cleiton. Nunes ajeitou, vai chegando para o PH. Faz a jogada para cima da marcação do Kennedy. Insiste o PH, três jogadores em volta dele. Foi para o chão, queria falta, o árbitro não deu. Foguinho. Falta em cima do Foguinho. O Euler falou no ouvido do PH, viu? Os dois saem discutindo ali. PH estava caído, o Euler foi lá, deu uma bronca no jogador do Gama. O pessoal segue mandando sua mensagem por aqui. Obrigado, Gustavo Rocha. Ítalo Lopes.
Lopes também por aqui, Magnum está aqui com a gente, Anderson também participando, Tamires, muito obrigado a todos. Lutieri também aqui acompanhando a nossa transmissão. PH trabalhando com o Wellington. Bola chega até o Cleiton. A mão está aberta lá na direita. O Cleiton prefere sair jogando no campo de defesa com o Pedro Romano. Recebe de volta. Abraço para Lunabel, Goiás. Também acompanhando com a gente o Ronaldo, Ayrton. Obrigado a todos. Vamos ver como é que está aqui a nossa meta de likes aqui para a gente acompanhar. Se já batemos a nossa meta, hein? Tentativa ali do Ramon para cima da marcação do China. A bola sai pela linha lateral e a posse de bola favorece a equipe do Ceilândia. 875 likes. 877 agora, faltando um pouquinho aí para a gente chegar na nossa meta de 1000, hein? Então se você ainda não deixou seu like, mais de 4.200 pessoas acompanhando a transmissão simultaneamente nesse momento. Deixa aí o seu like, vamos chegar a 1000. Obrigado, Isaac, também elogiando aqui a transmissão. Pedro Cavalcante também com a gente. Saiu mais um amarelo, João Paulo Nunes. Amarelo pro camisa 5, Kaifer. É, e nas minhas anotações aqui, ele estava pendurado, né? Então fica fora da próxima rodada, né? Que é a última rodada da primeira fase, onde o Gama vai enfrentar o Real. Lembrando, né, que no final da fase de classificação para semifinais, os cartões são zerados. Então, a não ser que o jogador tome o terceiro cartão ou um vermelho na nona rodada, aí sim ele tem que cumprir a suspensão, mas se não, se ele for com dois cartões, por exemplo, os cartões serão zerados. Tentativa ali do Ceilândia, toque do Edson Reis, Pedro Bambu, devolveu, bola acabou ficando de graça para a defesa do Ceilândia, Wellington. Antônio. Diga, Stephanie. O camisa 5 do Gama, o KF, levou um cartão amarelo agora. Kaifer trabalhando ali com o Cleiton. Lançamento para o Ramon. Subiu a bandeira. Impedimento marcado ali no ataque do Gama. 33 minutos. Nesse segundo tempo está tudo igual, está 1-1. É, e o Gama vai perdendo seus primeiros pontos em casa, né? Havia ganhado todos os jogos aqui disputados no estádio Bezerrão. Os jogos como mandante e o jogo que a equipe foi visitante contra o Santa Maria, né, que também tem mandado seus jogos aqui no estádio Bezerrão. Obrigado, Márcio Eduardo, José Mário, Silvano, lá em Portugal, com a Jaqueline e com a Laiane, acompanhando também aqui nossa transmissão. Obrigado, Rony Clay, também ligado com a gente. Chegando por aqui também o Vitor Roriz, Rogério Souza, lá em Planaltina de Goiás. Daniel Viana pedindo um alô para o Recanto das Emas. Wellington, Pedro Romano. Aí a festa da torcida. Tá vendo a torcida do Gama? E o time vai trabalhando o jogo ali no campo de defesa. Bola chega pro Pablo Félix. Esquerdinha. Mais o passe ali com o Bruninho. Wellington. Pedro Romano, Cleiton já partiu na direita, ele prendeu, trabalha com o Bruninho pelo círculo central, bola chega no KF. Pablo Félix, de novo ali o KF, busca o jogo com o Wellington, esse ponto vai deixando o Gama em igualdade de pontos com o Capital. O Ceilândia vai chegando a 17, ainda não resolve a vida do Ceilândia, né, João Paulo Nunes? É, ainda não, mas é um ponto valioso, né? Jogando aqui fora de casa contra o Gama, que havia ganhado todos os jogos, então é importante. Bola para dentro da área, chega para fazer o corte o Paulinho. Essa bola sai pela linha de fundo, escanteio que favorece o Gama. O Ceilândia vai chegando a 17, o Paranoá hoje foi a 15 pontos, então fica aí a 2 pontos. E o Brasiliense, que tem 13, né, pode chegar a 16 se vencer o Capital amanhã. É, um ponto importante que o Brasiliense já não encosta, né, em número de pontos ainda. Olha a bola para dentro da área, vem o lançamento para o Nunes. No meio do caminho teve desvio. Tocou na bola ali o Bosco. Ela sai do outro lado pela linha de fundo, é novo escanteio para o Gama. Muito bem na partida o Bosco, né? Dando bem, bastante segurança ali para a defesa do Ceilândia. Com esse empate, o Ceilândia se garante nas semifinais em caso de derrota do Brasiliense para o Capital amanhã.
qualquer outro resultado, mantém a disputa aí, o Ceilândia na disputa ainda com o Paranoá e Brasiliense por vaga nas semifinais. BH coloca a bola na área, sobe Thiago Santos, ficou com ela, foi tocado ali o goleiro do Ceilândia. Já parou o jogo ali o Maguielson Lima Barbosa, vai precisar ali esperar, já chamou até o atendimento ali para o goleiro do Ceilândia, que coloca a mão na cabeça, sempre preocupação quando há um choque ali na cabeça. É, uma falta claríssima, né, não tem que questionar, foi deslocado ali no ar, esse, como você falou, esses choques, né, na cabeça são sempre preocupantes ali, se deseja melhoras ali ao goleiro do Gato Preto. Obrigado, Zé Raimundo, valeu Valto também aqui, elogiando nosso trabalho, muito obrigado. Simone Feitosa também chega por aqui, mandando sua mensagem. Muito obrigado a todos. Já passamos da nossa meta. Valeu, pessoal. Já passamos de 1000 likes. Pode seguir você que ainda não deixou seu like, deixa também. A gente leva cada vez mais longe as nossas transmissões. Mas muito obrigado. Batemos mais uma meta aqui na nossa transmissão na FFDF TV. Euler, despacha a bola para frente. Chega ali, faz o corte Pablo Félix, Pedro Bambu responde, briga com a F, é Pablo Félix, o passe ali com o PH, tenta se livrar da marcação do Foguinho, melhor para o Ceilândia, Pedro Bambu, já coloca ali na frente, marcação do KF em cima dele, chega também o PH, toca por último na bola, é lateral para o Ceilândia. Vai chegando ali o Paulinho. Vem o Paulinho. Tentativa ali do Edson Reis. Encosta o Kennedy. Passe de calcanhar. Chegou pro Kennedy. Leva pra linha de fundo. Tentou o cruzamento. Sozinho na área ali. Pedro Romano para fazer o corte. Pedro Bambu tentou fazer o domínio. Perdeu pro Esquerdinha. Tem o Nunes do lado. Esquerdinha faz o giro. Vai conduzindo ali. Chegam dois na marcação. Ele volta o jogo até o Pedro Romano. Reclama ali com o Bosco, né? Que chegou puxando o Esquerdinha. Aí o Pedro Romano. Já vem mais uma alteração no Ceilândia. Antônio. Diga, Stephanie. É o público e a renda? Vamos lá. O público, 3.482. E a renda, 67.450. Falta ali em cima do Esquerdinha. Queria um cartão amarelo, o árbitro não deu. Que isso, hein, João Paulo Nunes? Eu tô bom no olhômetro, né? Faltou 18 pessoas. Errou por 18 pessoas. É, se contar o pessoal da segurança, todo mundo que tá trabalhando, bate 3.500. Mas eu já posso trabalhar até no IBGE, Antônio, posso ver esses levantamentos. O nosso amigo Lindomar, da segurança, pedindo um abraço pra mãe dele. O João Paulo Nunes até já falou aqui no começo da nossa transmissão. Clara Rabelo também chegando por aqui. É a mãe do Lindomar, dona Algemira. Então, aí, um abraço de novo. Grande abraço. Luiz Carlos também chegando. Vai ter cobrança. O Gama. É o Pablo Félix quem ajeita por ali. Dois jogadores na barreira do Ceilândia. E o Elbinho está ali preparado com a camisa 18. Já vem para o jogo no Ceilândia. E vem também o camisa número 13, o Everaldo. Já serão as duas alterações no Ceilândia, mas primeiro a cobrança da falta. Já autorizada, Esquerdinha colocou na área, sai Thiago Santos, fica com ela. Fica com a bola ali o goleiro do Ceilândia, mais uma vez fica caído no gramado, para o jogo Maguielson Lima Barbosa. É, de novo um choque ali, né, ele já tinha sentido, né, Antônio, então talvez já não esteja 100%, então mais um choque ali, acabou sentindo. Agora acho que vai subir a placa para as mudanças. Um alô para a Luciana e também para a Laila. O Natanheiro pediu aqui para a gente. Grande abraço. Rafael Alves, muito obrigado. Antônio. Diga, Stephanie. Vai ser o Everaldo no lugar do Kennedy. Everaldo, portanto, vem para o lugar do Kennedy já. Kennedy, que me parece está caído ali no campo de ataque. O árbitro já pediu até a entrada da maca para retirar um jogador do Ceilândia. E, o Elbinho no Pedro Bambu.
Então o Elbinho entrando no lugar do Pedro Bambu. Mais uma alteração e as últimas alterações, né, da equipe do Ceilândia no jogo. Professor Saulo Andrade também, muito obrigado. É, ele bota o Everaldo, né? Vamos ver se o Everaldo vai jogar como ponta mais avançado ou se vai jogar como volante na função que vinha fazendo o Bambu, né? Eu acho que, na verdade, o Everaldo vai fazer a função do Bambu e o Albinho vai fazer a função do Kennedy. E o Betinho pedindo aqui abraço para as filhas, a Amanda, a Alice e também a Ana. Obrigado, Alex Pedro. Valeu, Osvaldo. Aí vai saindo sem pressa nenhum ali, né, o Pedro Bambu. Maguielson, inclusive, já chega ali. Junto para a saída do jogador do Ceilândia. Vai entrar o Elbinho, já já tem alteração também no Gama. Vem aí o Patrick. Diego também está aqui com a gente, muito obrigado. Carlos Eduardo, o Cadu. Grande abraço. Genivan também por aqui, Reginaldo, muito obrigado a todos. Aí o Thiago Santos. Antônio. Diga, Stephanie. Vai entrar o Patrick, 19, no lugar do camisa 6, PH. Edson Reis tentou a jogada ali pelo meio da defesa, o Pedro Romano ficou com ela. Agora quem sente ali é o Kaefer, vai se abaixando ali. Vai trabalhando o Gama, tentativa do passe à frente era para o esquerdinha, o Everaldo fez o corte, mas foi com falta. Falta do Everaldo, Maguielson Lima Barbosa chama ali o jogador do Ceilândia. Falta em cima do Bruninho. Tentou cobrar ali o Gama, apto manda voltar. Vai ajeitando por ali o esquerdinha. Vamos então para a alteração no Gama. Entrando o Patrick e saindo o camisa 6 PH, como já anunciou a Stephanie Fernanda. Um abraço para a Crislane. Grande abraço para ela. Elias Quirino também por aqui, muito obrigado. Obrigado, Ronaldo Santos. Os mini torcedores do Gama aqui. Júlio César e Ana Júlia, obrigado. Goleiro Maicon do Goianésia também está ligado aqui na nossa transmissão. Ele quer ir Ceilândia, né? Olha a cobrança, esquerdinha, colocou bola na área para o Nunes. A bola passou direto, sai pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece a equipe do Ceilândia. E agora o Badjuga quem fica sentindo. Jogo parado mais uma vez. Jogo parando muito nesse finalzinho. Já vamos aí com 44 minutos. Daqui a pouquinho, Maguielson anuncia ali os acréscimos. Mas o jogo parando demais, né, João Paulo Nunes? É, parando muito, né? Muitas divididas ali na área, né? O Badjuga parece estar sentindo ali. E bom para o Ceilândia que vai ganhando tempo, né? E pelo outro lado, o Gama quer acelerar o jogo, quer sair com a vitória. E o Maguielson sinalizou que está marcando tudo ali no relógio e vai dar, não, acho que vai vir acréscimos bem generosos aí, porque o jogo ficou muito parado, né? Chutarei pelo menos uns 7. Então, enquanto o jogo está parado, eu mando um abraço aqui para Ana Paula, que está mandando mensagem para a gente. Lucas Lima também por aqui. Pessoal que está trabalhando ali no estacionamento do Bezerrão, do Pão com Costela. O João Felipe, Paulo. João Ferreira, Jean Fernandes. Diga, Stephanie. Você quase acertou. Será 6 minutos de acréscimos. 6 minutos de acréscimo, portanto, vamos até 51. Mesmo tempo indicado no primeiro tempo, né? E a gente vê que o Badjuga segue caído por ali, ainda recebendo o atendimento, um princípio de confusão ali. Discussão entre Euler e Nunes. É, o Thiago Santos separa os dois. Vai chegar ali o Bruninho também para tentar conter o Nunes. O Nunes não se acalma não, vai para cima ali para discutir com o Euler. E sai cartão amarelo para ele e vai sair também para o Euler. Os dois amarelados, João Paulo Nunes. É, um cartão besta, né, Antônio? Nunes já é um jogador experiente, o Euler também. Um bate-boca ali,
fez bem em advertir o Arthur Magalhães. E parece ter sentido algo sério mesmo ali o Badiuga. E seguem discutindo ali os dois. A gente está vendo ali o Badiuga realmente parece um problema sério. Lembrando que o Ceilândia já fez todas as alterações. Vai ficar com um a menos. Antônio. Diga. Nas imagens você viu se teve algum choque? Porque ele está com a mão na cabeça e ele parece que está meio tonto aqui. Os médicos estão fazendo atendimento. Na verdade, ele disputou a bola ali no alto com o Nunes, né? Aquela bola alçada na área pelo esquerdinha. Realmente houve um choque ali. É, dependendo do choque na região que pega na cabeça, né? Deixa bem zonzo ali. A gente vai ver se ele vai conseguir voltar para o jogo, né? Senão é um grande desfalque para essa reta final. Mas, pelo visto, ele vai tentar voltar. Bruninho. Recebe a bola, carrega ali pela equipe do Gama. Abre a jogada com o Ramon. O Cleiton já vai passando na direita. O Ramon colocou na área para o Nunes. Ele, o Euler, a bola passa pelo Nunes. Passa pelo Patrick. E fica com o Ceilândia. Lançamento para frente. Edson Reis tenta proteger. Ele, o KF. Acabou cometendo a falta ali o Edson Reis. Antônio Viana chegou aqui, então um alô para ele. Alô também para o Guilherme Carvalho, Eduardo Almeida. Alan Ribeiro pedindo um abraço para Alan e Rafaela. Muito obrigado, Alan e Rafaela, que estão aqui com a gente. Tentativa do passe ali na frente. Buscava o Cleiton, foi forte demais, sai pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece o Ceilândia. Daniele também está aqui com a gente. Ed Wellington. Abraço. Não, tem abraço para ninguém, Ed Wellington. Ayrton também com a gente. Agora o pessoal do banco ali. Batendo boca com o Magelson. Cartão amarelo para o Adelson de Almeida. Mais um cartão ali para o banco. Cartão para o Romarinho. Cartão amarelo para o Romarinho. Cartão para o Romarinho por reclamação. É, tem até que ver se o Romarinho estava pendurado, né, Antônio? Vou tentar dar uma olhada aqui. Mas ficou bem revoltado. Ficou revoltado ali realmente o Romarinho. Segue a discussão ali do pessoal no banco do Ceilândia. Você já está vendo aí o Euler recolocando a bola em jogo. Tentativa ali do KF. Ficou sentindo. A bola ainda sobra com o Ceilândia. Lançamento, bola para o Albinho, vem pela ponta direita, esticou demais, Pablo Félix recupera ali a jogada. E aí deixou para o Albinho colocar na linha de fundo o tiro de meta para o Gama. 49 minutos. Tudo igual 1-1 no Bezerrão, o jogo vai até 51. Maria Rutilene. Em Santarém Novo, no Pará, também acompanhando a gente, muito obrigado. Valeu, Valto. Briga ali, o Ramon perdeu para o Bosco, foi para o chão o jogador do Ceilândia, falta marcada. Mais uma vez o jogo parado nesse finalzinho. Abraço. José Raimundo pediu aqui um abraço para a galera candanga que mora em João Pessoa, na Paraíba. O Alex Miranda lá da Bahia também acompanhando aqui. Mãe e tia do Renan Rinaldi acompanhando também o jogo. O Roque, quem pediu esse abraço. Valeu, Carlos, também aqui elogiando a transmissão, muito obrigado. E a bola pouco rolou, né, Antônio? Até nos acréscimos a bola rolou muito pouco, né? Jogo bem parado, né, nessa reta final. Aí o Badiuga despachando a bola para frente, sobe o KF, faz o corte de cabeça. A bola vai sobrando ali com o Everaldo. Abriu a jogada. Tentativa ali com o Railson, vai para cima da marcação do Cleiton. Passe para trás. Jogou ali mais pro Patrick, tentou o drible com o corpo, Foguinho antecipa, faz o corte, é o Binho, Patrick insiste na jogada, briga, KF toca pra frente, chega rasgando ali o Paulinho, a bola vai ficar tranquila pro Renan Rinaldi, ele já sai jogando com o Wellington. Antônio. Diga, Stephanie. Vai acrescentar mais 2 minutos. Mais 2, portanto,
Já chegamos a 51, o jogo vai até 53. O jogo parou bastante, então é um acréscimo nada mais que justo. Vai para a cobrança o Euler. Lançamento, bola passa pelo Edson Reis, chega nas mãos do Renan. Goleiro do Gama já tenta a ligação lá na frente. Vai subir o Nunes, sobe com ele o Badiuga, antes dos dois ali o China que toca de cabeça. E a falta, o árbitro diz que o Nunes chegou ali empurrando na disputa. E o China fica caído no gramado. É, de novo, né, tendo mais um choque ali. O Nunes acabou chegando atrasado e atropelando ali o China. Acertou em cheio ali, lateral esquerdo do Celange, que já vai se levantando. Abraços para o Bernardo. Alô, Valdimar! Eldo também aqui com a gente lá em Juazeiro do Norte. Alô também para o pessoal no Riacho Doce. Sérgio Luiz pedindo aqui. Fabrício lá de Belém do Pará acompanhando a transmissão. Muito obrigado a todos. Olha a tentativa do Gama, vem chegando pelo lado esquerdo, Pablo Félix, o lançamento para o Nunes, tentou o toque de cabeça, estava pressionado ali pelo Badiuga, não conseguiu colocar a direção na bola, tiro de meta para o Ceilândia, já passamos de 52, os últimos 30 segundos de jogo aí, segundos acréscimos, árbitro Maguielson Lima. Um grande trabalho defensivo fazendo o Ceilândia, né? O Euler e o Badiuga, né? Conseguindo anular ali o Nunes, né? Que é o artilheiro do Gama. Bola pra frente, Wellington. Corta de cabeça, Bruninho completa. Sobra do Foguinho. Apita Maguielson Lima Barbosa! Fim de jogo no Bezerrão! Gama 1, Ceilândia também 1. A gente está acompanhando ali o início de confusão ali com o Nunes, né? O Nunes foi ali na direção do banco do Ceilândia. O Adelson pede calma para o camisa 9 do Gama. E ele agora vai deixando o gramado bom ali, evita a confusão. Fica tudo certo. Uma festa bonita da torcida aqui no estádio. Um bom jogo em campo. No finalzinho ali, né? Que nós tivemos o jogo muito parado. Mas que bom, vai terminando com tudo certo ali no jogo. O pessoal do Ceilândia está reclamando ali, parece, com a arbitragem também. Os ânimos quentes, né, Antônio? Os dois queriam sair com a vitória. O empate para o Gama é bom. Eu acho que é melhor para o Gama, porque o Gama, apesar de não assumir a liderança, a equipe continua na frente, né? Continua na frente do Ceilândia. O Ceilândia ainda não está classificado, mas é um ponto importante, né? Fora de casa, e a Stephanie já está ali. Antônio, estou com Euler, o Ceilândia pressionou bastante, né? Tentou a todo custo sair com a vitória, mas saiu com um empate de 1-1. Para o Ceilândia, o empate aqui no Bezerrão, que o Gama até então estava com 100% de invencibilidade, sai como uma vitória? Sabemos que é muito difícil jogar aqui, né? Por conta da pressão, da torcida. Mas creio eu que fizemos um grande segundo tempo, onde fomos merecidos com o empate, até mesmo buscar o segundo gol para sair com a vitória, mas buscamos o tempo todo a vitória, mas não foi possível, mas acho que é agradecer o grupo, agradecer a todos os jogadores que correu pra caralho, se dedicou e sabe o quanto é difícil jogar aqui, e creio eu que esse empate foi muito importante para a sequência do campeonato, que o último jogo a gente tem totais condições de fazer o grande jogo e vencer a equipe do Ceilandense. Obrigada, Euler. Antônio. A gente pede desculpa aí, né, pelo palavrão aí do Euler ao vivo aqui na nossa transmissão, mas na empolgação do momento ali o jogador acabou soltando aqui. Enquanto a Stephanie está guardando alguém do Gama ali, o Gama sempre, né, vai ali para junto da sua torcida nos jogos aqui no Bezerrão para comemorar junto ali com a galera. Obrigado, Jaxivaldo, Lucas Soares, Lucas Meireles sugerindo aqui que o acréscimo a gente coloque branco ou preto, porque o laranja ficou ruim de enxergar. Valeu, obrigado aí pelo toque. A gente vai anotando aqui também essas informações, melhorando a nossa transmissão. Paulo de Andrade, lá em Campina Grande, Paraíba, também acompanhando. O Emerson, pedindo um abraço para a galera de Samambaia. Então fica aqui também o nosso abraço para o Brian, filho do Ayrton, também, que está aqui acompanhando com a gente. Muito obrigado a todos.
Um alô para Fortaleza também, acompanhando o nosso candangão, Gilmarden. O James também, muito obrigado, acompanhando aqui com a gente a transmissão na FFDF TV. Major Elias, muito obrigado. Obrigado a todos vocês, a Wanda também chegando por aqui, o Gabriel Oliveira. Muito carinho para vocês aqui acompanhando a transmissão com a gente na FFDF TV. A gente segue aguardando ali a chegada de um jogador do Gama, João Paulo Nunes. Mais algum comentário sobre este jogo? É um resultado justo, né, Antônio? Um grande jogo. Primeira vez que o Gama perde pontos, né? O Ceilândia vai mostrando aí que vai ser um adversário osso duro de roer também, né? Com uma defesa consistente e um ataque forte. Duas grandes equipes que pode até ser o duelo das semifinais, caso se mantenha as colocações. É isso aí, no momento... Gama em segundo, Ceilândia em terceiro, seria o duelo da semifinal realmente. Lianderson também está aqui com a gente. Um abraço lá para Palhano no Ceará. Diga, Stephanie. Eu estou aqui com o Wellington. Wellington, foi um jogo bastante quente, né, para as duas equipes. O Gama pressionou, só que não, no final agora não conseguiu a vitória. O primeiro empate de vocês aqui em casa, avalia, como você avalia um pouco essa partida contra o Ceilândia? A gente teve um jogo abaixo, né, do que a gente vinha fazendo. Então agora é focar essa semana aí, acertar o que a gente errou, né? Foi uma proposta diferente que a gente vem enfrentando até agora, uma proposta bem defensiva da equipe de Ceilândia. Então a gente talvez não soube jogar dessa forma, mas... A gente empatou o jogo, agora é corrigir isso aí pra gente, próximo jogo, tentar a vitória. Antônio, obrigado. Maravilha, o Kelvin também tá aqui com a gente, o Valdemar, um abraço pro Thiago e pro Bruno. Obrigado, Simone, obrigado, Thiago Norato, Luiz Carlos, alô, Ceará. O João Luiz, lá de Manaus, também acompanhando com a gente. A Drica tá lá com o maridão, acompanhando o Candangão BRB 2024, Dorgival no Rio Grande do Norte. Raquel Oliveira com a gente, o Tom Batera também está por aqui, muito obrigado a todos, obrigado Antônio Sérgio, muito obrigado João Paulo Nunes. Obrigado Antônio, né, e até amanhã aqui no estádio Bizerrão também, né, jogo entre Santa Maria e Planaltina, vale vaga, vale briga ali, né, na parte de baixo da tabela. É isso aí, agradecendo mais uma vez a Stephanie Fernanda, João Paulo Nunes, nossa equipe técnica com Maxwell Luciano, Josemar Júnior, Lázaro, Samuel, José Ricardo, todo mundo aqui na transmissão da FFDF TV. Eu, Antônio Lacerda, vou ficando por aqui. Fique com Deus e até a próxima. Tchau.